the glory. We give you all the glory. We se você puder, levanta a sua voz o mais alto que você puder. Diga assim: te damos toda a glória. Te damos toda glória. Te adoramos, Senhor. Tu és digno de louvar. Imagina diante do Rei dos Reis, cantando para ele assim, diga assim: Senhor, te damos, te damos toda glória, glória, glória. Oh, te adoramos, te adoramos, te adoramos. Oh, aleluia! Tu és digno, tu és digno de louvor. Toda a glória é para ti, Senhor Deus. Toda honra, toda Deus, tu és digno de toda honra, Deus. Tu és digno de toda a glória, Papai. Deus, nós chegamos na tua presença nessa tarde, Deus. Nós chegamos na presença tua nessa tarde, Deus, com este propósito, Deus, de declarar que toda honra, que toda glória é para ti, Deus. Deus, nós queremos te agradecer por tudo que o Senhor tem feito na nossa vida, Deus. Deus, é por isso que nós estamos aqui nesta noite, Deus, para apresentar a Ti, Senhor Deus, este louvor, Deus. Receba este louvor, Pai, receba esta adoração, Deus. Receba esse aplauso, Senhor Deus, dos Teus filhos, ó Deus, que Te ama, que Te adora, Pai, e que Te louva, Pai, em espírito e em verdade, Deus. Abençoa a Tua igreja, Deus, abençoa, Papai. Abençoa, Papai, no nome de Jesus, aleluia. Toda honra e toda glória é para Ti, Jesus. Os irmãos podem assentar, a paz do Senhor para os irmãos. Neste momento estaremos ouvindo a irmã Aline, e logo após a irmã Tina, e depois a irmã Rose e o seu grupo. Amém? Os irmãos, por favor, podem se aproximar. Aleluias. Toda honra e toda glória. Irmãos, você tem toda a liberdade de glorificar a esse Deus. Aleluias, irmãos. Aleluias. Santo, santo és o teu nome, Senhor. Oh, Deus. Aleluias. Aleluia, Jesus. Aleluias. Saúde a igreja com a paz do Senhor, amém? Amém. Aleluia. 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 Deixa eu pegar aqui. Aleluia. Obrigada, Júlia.
Deixe que a tristeza tome conta do seu coração. Não seja aprisionado pela solidão. Deus não te fez pra viver assim. Não deixe que as lágrimas embaçem teu olhar, nem que elas te peçam de enxergar o que Deus tem preparado para ti. Você não pode se prostrar diante dos problemas. Levante a cabeça, Deus diz, não temas. Creia que essa tempestade logo vai passar. Assim como é provado o ouro, o Senhor te prova. Te passa pelo fogo, mas depois te aprova. É o trabalhar de Deus pra me aperfeiçoar. Você tem um dono, você não é obra do acaso. Assim como oleiro que constrói um barco, o Senhor te fez com suas próprias mãos. Que está sentado num trono de glória, escrevendo cada página da sua história, cada ponto, cada vírgula, cada exclamação. Você é terra santa, geração eleita, propriedade exclusiva do Senhor. Você foi escolhido pelas mãos de Deus, ungido para ser mais que vencedor. Não seja derrotado pelo inimigo. Não foi para ser vencido que Deus nos criou. Te levante agora, a vitória é tua em nome do Senhor. Em nome do Senhor, você foi ungido para ser vencedor. A vitória é tua em nome do Senhor. Você foi ungido para ser vencedor. Se você é ungido, dá um glória aí assim, bem alto assim, ó. Enquanto você glorifica, tua prova vai passando. Enquanto você adora, Deus vai trabalhando em teu favor. Aleluia! Oh. Você tem um dono, você não é obra do acaso. Assim como oleiro que constrói o barco, o Senhor te fez com suas próprias mãos. Você tem um dono que está sentado num trono de glória, escrevendo cada página da sua história, cada ponto, cada vírgula, cada exclamação. Você é terra santa, geração eleita, propriedade exclusiva do Senhor. Você foi escolhido pelas mãos de Deus, ungido para ser mais que vencedor. Não seja derrotado pelo inimigo. Não foi para ser vencido que Deus te criou. Se levante agora, a vitória é tua em nome do Senhor. A vitória é tua em nome do Senhor. Você foi ungido para ser vencedor. A vitória é tua, declare aí, na tua vida, para ser vencedor. Em nome do Senhor, você foi ungido para ser vencedor. A vitória é tua em nome do Senhor. Você foi ungido pra ser mais que vencedor. Aleluia, a vitória é nossa. Ela é nossa, ela é nossa. Toma posse aí. A vitória é nossa em nome do Senhor. A vitória é nossa. É da igreja, do povo de Deus. É do povo de Deus. Recebe aí, em nome do Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Eu cumprimento a igreja com a paz do Senhor. O Senhor está aqui. Já sentiu, né? Aleluia. Quando Ele está, algo acontece. Aleluia. Glória a Jesus. Santo é o Senhor. Eu te adoro, Senhor. Porque tu és o meu Deus. Tu és o amado da minha alma. Quem foi que disse que não tem mais jeito pra você?
certamente não conhece o teu Deus. Não tem ideia do que esse Deus pode fazer para dar vitória a quem é servo seu. Quem foi que disse que já está tudo acabado, que você já é um derrotado? Desconhece o poder que o seu Deus tem. Não sabe que Ele luta por você e o impossível Ele vai fazer. Mas uma coisa é certa, a vitória vem. Ele para o tempo, muda a estação, acalma a tempestade e abre o Rio Jordão. Prepara um banquete em meio a um deserto. Ele abre porta onde não tem parede, tira a guarda-rocha pra matar tua sede, bem na hora exata e no momento certo. Ele não tarda, não falha, não perde batalha, derrota gigante, derruba a muralha, passeia no fogo, caminha no mar. Se tem crente na cova, faz leão jejuar. Ele ordena, ele manda, ele faz como quer. Ele tem, ele pode, porque ele é o leão de Judá, a raiz de Davi. Quando ele ordena, ninguém pode impedir. Ninguém vai impedir o que Deus tem pra lhe dar. Ninguém pode frustrar os planos do Senhor. Se Deus determinou, está determinado. Ninguém vai apagar o que Ele assinou. Deus hoje decretou vitória pra você. Haja o que houver, você irá vencer. Deus está no controle de tudo e tem todo o poder. Gigante, derruba a muralha, passeia no fogo, caminha. Ele ordena, ele manda, ele faz como quer. Ele tem, ele pode, porque ele é o leão de Judá. Ninguém pode impedir. Ninguém vai impedir o que Deus tem pra lhe dar. Ninguém pode frustrar os planos do Senhor. Se Ele determinou, está determinado, aleluia. Ninguém vai apagar o que Ele assinou. Deus hoje decretou vitória. Haja o que houver, você irá vencer. Deus está no controle de tudo e tem todo o poder. Quem foi que disse que não tem mais jeito pra você? Aleluia. Obrigado, irmã. Aleluia. Aleluia. Saúde a igreja com a paz do Senhor nesta noite. Deus está neste lugar. Só perde quem não sente. Só perde quem não glorifica. Só perde quem não se entrega. Então adore o Senhor Jesus, porque Ele está passeando no nosso meio. E aonde o Senhor está, o Senhor opera. Aonde o Senhor está, o milagre acontece. Então, meu irmão, não perde a oportunidade de glorificar esse Deus Todo-Poderoso, que está aqui nesta noite e vai fazer milagres na sua vida. Aleluia. Queria convidar as irmãs que já cantaram este hino comigo, Ele vem, e aquelas que conhecem, vem aqui em cima, vamos adorar o nome do Senhor. Pode chegar aqui para frente. Amém. Eu creio que esses microfones aqui em cima estão funcionando também. Chegam bem pertinho, não fica muito longe, não. Vem à frente daqui, ó. Aleluia. Vem aqui para pegar em cima, porque nós vamos adorar. Eu não tenho costume de fazer isso, mas eu queria pedir à igreja que pudesse adorar comigo este hino, amém? Porque não tem outro Deus igual ao Deus que esta igreja serve. Amém? Aleluia.
Está perto para o Senhor vir. Aleluia. Todo joelho se dobrará diante desse Deus. Aleluia. Te adoramos, Jesus. Estes são os dias de Elias pregando a palavra de Deus.
noite nós vamos dizer: não há outro Deus, não há outro Deus como o nosso Deus Jeová. Não há Deus como Jeová, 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 porque ele vem, criando como sol, pulando sobre as nuvens, abrindo por sorris, e um grande coral, cantando uma canção, dizendo que já vem a salvação. Ele vem, criando como sol, e pulando sobre as nuvens, e abrindo por sorris, e um grande coral, cantando uma canção, dizendo que já vem. Aleluias, glória a Deus, aleluias, santo, santo és o teu nome. Os irmãos podem assentar, por favor, irmãos, aleluias. O irmão Luiz está com a oportunidade, e logo após, o irmão Sherman, aleluias, aleluias, aleluias. Glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Quero cumprimentar a igreja com a paz do Senhor, amém? Amém. Glória a Deus. Irmãos, todos receberam o boletim informativo nessa noite? Yeah. Amém? Amém? Irmãos, o grupo evangelístico da igreja, Assembleia de Deus Cristo para as Nações, que tem como o responsável o diácono Kevin, eu sou o co-líder do grupo evangelismo, a gente em reunião com o pastor decidimos que todo domingo a gente vamos estar entregando o boletim informativo para que a igreja possa assim estar lendo a programação da igreja. E também, lendo também algumas informações a respeito de evangelismo, né? O objetivo principal desse boletim é trazer a igreja mais um pouco para perto do grupo evangelístico, que é um ministério, que é um departamento das mais importantes dentro de uma igreja. Certa vez, em 1996, isso aqui é um fato real, aqui nos Estados Unidos, uma família foi comemorar o dia de Natal, e a casa estava cheia de muita gente da família dentro dessa casa. E não cabia dormitório para todo mundo. E o responsável por essa casa pegou a sua garagem e fez o dormitório para 5 crianças. E ele colocou um aquecedor na porta de entrada. Estava frio, inverno. Ele colocou um aquecedor na porta de entrada da garagem. E ali ele fez o dormitório para as cinco crianças. Um detalhe, só tinha uma porta para a garagem. Não tinha janela, não tinha saída. Só a porta de entrada. Já na madrugada, houve-se gritos. Aleluia. E quando a família se espantou e correu, o aquecedor tinha pegado fogo. E as crianças estavam ali desesperadas, gritando. E o pai desesperado, porque só tinha uma porta, e a porta estava a chama de fogo, por causa do aquecedor. Ele desesperado, para querer salvar os seus filhos, ele pulou dentro do fogo, pulou na garagem, para ver se salvava alguns. O detalhe dessa história, que é verídica, é que o pai ficou com 50% do seu corpo todo queimado. Mas os seus 5 filhos, infelizmente, morreram. E a pergunta que fica para reflexão nessa tarde é o seguinte: imagina se algum de nós que aqui estamos nessa noite tivesse a oportunidade de estar ali 1 minuto antes daquele aquecedor pegar fogo. Imagina se você tivesse a oportunidade de estar ali 1 minuto antes daquele aquecedor pegar fogo. O que você iria fazer? Com certeza, você iria chamar aquelas crianças para sair de dentro daquela garagem. Todos aqui. É óbvio isso.
e alertar aquelas crianças, sai, que daqui a um minuto isso aqui vai pegar fogo e vocês vão morrer carbonizado. É verdade ou não é? A missão da igreja de Cristo aqui na Terra é despertar a humanidade que está lá fora, caminhando em passos largos para o fogo eterno, que está sendo preparado para aqueles que não creem em Cristo Jesus. E a missão da igreja é justamente acordar esse povo. E nós, como grupo evangelístico Resgate Vida dessa igreja, estamos à disposição. Eu sei que muitos irmãos aqui evangelizam, fazem o seu evangelismo pessoal. Mas o grupo evangelístico Resgate Vida dessa igreja, nós estamos à disposição de cada um de vocês. Se vocês quiserem pegar alguma informação, como é que eu faço para evangelizar no meu prédio, no meu trabalho, a gente vai estar te orientando. Através de, pessoalmente, futuramente, vamos estar fazendo uma palestra em agosto sobre técnicas e táticas de evangelismo. Então, se vocês têm interesse de fazer algo pelo reino de Deus, para essas almas que estão ali caminhando em passos largos para o inferno, nos procure. Procure o grupo evangelístico Resgate Vida, Diácono Kevin, ou a minha pessoa, ou o pastor Wagner, e a gente vai estar te orientando para que você possa fazer o teu evangelismo, já que muitas pessoas não podem sair conosco. A gente sempre está indo um sábado, sim, outro não, fazer o evangelismo na cidade. E muita gente aqui nos acompanha. Mas se você, por algum motivo, não pode, mas quer fazer um evangelismo, no teu trabalho, no teu prédio, onde tu mora, nos procura que nós vamos estar te orientando, e assim você vai também estar fazendo o seu evangelismo, e de uma forma ou outra, fazendo a tua parte, para ver se tira alguns que caminham para viver eternamente no lago de fogo do inferno, amém? Então, sempre leiam, sempre tenham uma informação boa aqui dentro sobre o evangelismo, tem a palavra do pastor, não deixe de ler, amém? Louvado seja o nome do Senhor. Aleluias! Glória a Deus! Queridos, temos visto que Deus está em nossas vidas de uma forma tremenda nessa noite. Nós estamos vendo que Deus já chegou aqui muito antes de você e eu. A presença dele está gostosa nesse lugar. Os hinos que estão sendo cantados são hinos de milagres. Just do me a favor, George, because I have a very good friend, another one over here. I want to know that I want them to know what's going on right now, because I want to make something very... Eu quero dizer alguma coisa muito especial aqui. I'd like to say something special here. Esse ambiente não está diferente. Não é à toa que Deus está fazendo isso. The atmosphere is not by chance. Tem algo de sobrenatural aqui nessa noite. There's something supernatural happening here tonight. Para a tua vida. For your life. Para a tua casa. For your home. Para a tua saúde. For your health. Para a tua família. For your family. Se você acredita. If you believe that. Fica de pé. I want you to stand. Tem algo de sobrenatural. There's something supernatural going on. E foi-me dado um pedido, eu quero passar para a igreja. Eu podia passar no final do culto, mas não, eu vou passar agora. I could have said this in the end, somebody brought something to me. I want to say this now. Que eu quero aproveitar essa atmosfera do milagre. So I want to take up this atmosphere of miracle that we have here. Hallelujah. Eu não sei se você sabe, se você não sabe. I don't know if you know, but if you don't know. Você vai saber agora. Then you're about to find out. Que uma irmã da nossa igreja. There was a sister here from church. Foi diagnosticada com câncer. She was diagnosed with cancer. E não é o benigno. E ela já vai operar. And she is going to have surgery. Se eu não me engano, quinta-feira ela já vai operar. It's going to be Thursday coming. Porque está forte, vamos pôr assim. What seems to be strong. Mas ainda assim. But even though. Ela deu uma lição de fé e para nós. This is subindo aqui cantando como se fosse. She came in here. She said. Ele tivesse a maior saúde. As if she is all healthy. E eu quero convidar aqui a irmã Tina. Sobe aqui, irmã. I want to call our sister Tina, please, to come back up here. Hallelujah. Ela cantou como tivesse toda a saúde do mundo. She sang as if she was healthy. Crendo. Believe. Sobe aqui, querida. Traz o seu esposo aqui.
Quantos creem em milagre? How many of us believe in miracles here? Eu creio em milagre. I believe in miracles. Eu creio num Cristo que opera ainda milagre. I believe in a Christ that can still work miracles. E eu quero trazer todo o corpo ministerial junto com as irmãs, junto com o worship team, the ministry to join us here. Agora neste momento, in this moment, nessa atmosfera de milagre, in this miracle atmosphere, eu creio que Deus pode fazer. I believe that God can do. Há um grande milagre. There's a great miracle to happen. E se você crê nisso, and if you do believe so too, eu quero que você estenda a sua mão. I want you to raise both your hands. Profetizando. Prophesying. Ministrando. Ministering. A presença de Deus. The presence of God of healing. Ramanagashaya. Estenda a tua mão. Raise your hand. Deus. God Almighty. Hallelujah. Em nome de Jesus. In Jesus' name. Em qual a tua igreja? Before está... your church. Estamos na tua presença. We are before your presence, presença God. Presença de poder. The presence of power. Presença de milagre. Presence of miracle. Presença de Jesus Cristo. Presence of Jesus Christ. E a tua palavra diz. Your word says. Que tu és o mesmo. That you're the same. Ontem. Yesterday. Hoje, today, e eternamente, and eternally, tu é o mesmo que cura, you're the same that heals, tu é o mesmo que ressuscita, you're the same that resurrects, tu já levantou morto, you have risen dead, depois de 4 dias, after 4 days of being Senhor, dead, ainda ela está viva, I know she's still living, ela Lord, está viva, she is here, checa esse câncer, Father, enough of this cancer, que checa Deus, Father, a igreja, the church, os obreiros, the ministry, a liderança, the leadership, a intercessão, the intercession, checamos, we're dry up, checamos, we're dry up, este câncer, this cancer, no nome de Jesus, Jesus' name, em nome de Jesus, in Jesus' name, Cristo desta igreja, the Christ of this church, saúde, give a hand, nós ministramos saúde, we minister health, nós ministramos we minister saúde, health, sobre a vida dela, over her life, no nome, in Jesus' name. Jesus name. Quantos dizem amém? How many of us say amen? Aproveita. Hallelujah. Isso pode dar um aplauso. Give him a hand. A Deus. Give God a hand. Hallelujah. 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 A igreja. The church. Está 100%. Is 100%. Apoiando. Supporting. Qualquer necessidade. Whatever need. Eu disse qualquer necessidade. I said whatever need. Eu repito em nome da igreja qualquer necessidade. I repeat this in the name of the church. Que essa any nossa irmã that estiver sister, precisando. Whatever need. É que nós estamos em família e família tem que saber o que está acontecendo. We're in family. Família não pode esconder o que está acontecendo. Family is not supposed to hide things. E ela autorizou. And she authorized us. Que orasse. To pray e que ministrasse. And to minister. Quantos creem, diga glória. How many of us believe? Say glory to God. Yes. Hallelujah. Essa igreja. The church. É uma igreja de milagres. This is a church of miracles. Será conhecido ainda por muito milagre. It's going to be known that many miracles to come. And God is going to act in here. Jesus. In Jesus' name. Garabashu. Eu quero que você olhe para a pessoa que está do teu lado. I want you to look at somebody next to you. E pode dizer para ele ou para ela. Tell them. Tem milagre para você there's também. There's a miracle for you to happen. Ai, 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 ai. Hallelujah. Woo! Meu Deus. Porobashu. Sharamanagu de Galahashai. Igreja, eu quero pedir por Imandu e de Komanaya. Ore por ela. Pray for intercede her. Quinta-feira. Intercede for her church. Ela já estará Thursday, fazendo uma cirurgia. She's going to be going through surgery. Mas eu começo amanhã. But we begin tomorrow. É o dia da minha folga. I will take e eu the day quero visitar off. Ela no dia da minha folga. I'm going to put her in my day off. Quero estar junto com ela. I want to be together no with momento her. Mais necessário. In that igreja. Needed moment, church. Ela. Embrace her. Interceda por ela. Intercede como her. Se fosse pela tua filha. Because if it was for como your life. Como se fosse pela tua mãe. As if it was for your como mom. Como se fosse pela tua irmã. As if it was for your oh, sister. Igreja. Church. Uma igreja unida. A church united. Há poder numa igreja.
igreja que se une. Há poder numa igreja que ora. There's a power in a church that prays together. Meu Deus, podeis assentar. You may be sitting. Mas ainda tem coisa para você. But there's still a lot more things. Aleluia. Aleluia. Por gentileza. Aleluia, glória a Deus. Graças e paz, queridos. Em nome de Jesus. Há poder no sangue do Senhor Jesus. There's power in the blood of our Lord Jesus. Aleluias. Glória a Deus. Eu sou o Sherman da Cássia. Alô. E eu sou a Cássia do Sherman. Queridos, há mais de 4 anos nós temos a honra, o prazer, o privilégio, a responsabilidade de sermos líderes de um discipulado para casais. More than 4 years, they've had the honor and been delighted to be leaders of the discipleship of couples. E desta vez nós apresentamos o projeto para Pastor Wagner. And this time around, they presented Pastor Wagner with the project. E que de uma forma tão carinhosa abraçou a ideia. And in a very kind way, he actually received it, accepted it. De forma que nesta data nós temos o prazer de anunciar para vocês. So kindly that we have this pleasure to announce to you guys que a Christ for the Nations acaba de receber o Casados para Sempre. That Christ for the Nation has just received that Couples Forever. E o curso One, formação de noivos. Okay, and I would say the Couples Formation is how it is. De uma forma bem rápida, a gente vai estar dizendo o que é tratado durante esse discipulado. Minha esposa vai estar falando do curso de noivados. So they're going to be speaking about this course of, say, a course of couples. Yeah. Newlyweds, yeah. Graça e paz, queridos. Família é um projeto de Deus. Family is a project of God. E essa igreja é família. And this church, as you know, is a family. O pastor é enfático, essa igreja é uma família. And the pastor mentions it so much that this church is a family. E famílias saradas, famílias tratadas, são famílias que engrandecem o reino de Deus. And the treated family, healed families are families that come from God. E glória a Deus que nós estamos trabalhando, nós vamos estar trabalhando com a família ainda quando ela ainda não se tornou uma família, quando duas pessoas querem e desejam se tornar uma família. We're going to be working with people that would wish to get engaged. E o nome deste curso é One, tornando dois em um. And the name of it, it's going to be entitled Turning Two into One. Yeah. E este curso ele tem a duração de 8 semanas. It's going to be for 8 weeks. São 10 semanas, desculpas. Sorry, 10 weeks instead. Yeah, porque são 8 lições. E então, nós trabalhamos com esses casais que vão, de preferência, se casar até o final do ano. We're going to be working with these, say, couples or fiancés, so to say, until the end of the year, or say, the ones that would like to get married at the end of the year. E nós vamos ter um encontro por semana com uma lição e atividades para serem feitas durante a semana. We're going to be meeting with them weekly with instructions and lessons that we're going to be teaching them and activities that will be uptaken. E temos a formatura no final. And then in the end there's going to be some sort of graduation. Amém. Amen. Pode passar. As lições do curso nós teremos uma lição de apresentação e compromisso. There's going to be a lesson about a presentation and, say, commitment. And a segunda lição, um antes de serem dois, para vocês entenderem como é essa questão. And then the second one is going to be one before you become two. Vamos falar sobre relacionamentos, passado, presente e futuro dos relacionamentos. We're going to be talking about relations, past relations, present relations and future relations. A próxima lição é concluindo o passado. And to conclude, the past. Yes, yeah. Vamos falar sobre completo em um. We're going to be talking about complete. In one. In one, okay. Complete in one. Yeah, complete being one. Complete being one, okay. Yeah. O destino de vocês como um. Vamos falar sobre intimidade, o presente de Deus para o casamento de vocês. Your destiny as one. We're going to be talking about intimacy and then sexuality. Sexuality. Is a gift of God for you. A equipe do lar,
Deus e as finanças, Deus e suas finanças e the God of your finances, the team of household e casamento e finança. And then we're going to be talking about matrimony and finances. Essa é a primeira parte para os noivos. This is part one for the fiancés. Aí há o casamento, glória a Deus. And then para os noivos. We have the matrimony. Amém? Aí depois eles vão para o curso Casados para Sempre, que o Sherman vai estar falando um pouquinho mais. Sherman is going to be speaking a bit more about once they get into the part of couples now. Queridos, dando só um complemento aqui no curso de noivos. Just to complete something here in a fiancé's course. Serão 10 semanas, um encontro por semana, a aula de 2 horas de duração, é muito conteúdo, é muita palavra. It's going to be 10 weeks all together, and it's going to be a meeting per week for 2 hours. É muita palavra. And it's going to be a lot of word spoken. Word of God. A lot of word of God. Yeah. E dando continuação, partimos então para o curso dos casais. Now we're going into the couples course. O curso de casais é dado em 13 semanas. That's going to go for 13 weeks. Da mesma forma, um encontro por semana. It's going to be the same way, one meeting per week. 2 horas a 2 horas e meia por encontro. 2 to 2.5 hours per meeting. Após a 13ª semana, uma semana para formatura. After 13 weeks of it, then we'll have a week for graduation. Os assuntos que nós vamos tratar. The subjects that we're going to be engaging. Aliança. It's going to be, I want to say alliance, but not really alliance. It's the vows. Is it vows? Covenant. There you go. That's the word. Covenant. Covenant. Thank you. Yes. Thank perfect you. Word. Covenant. Quem inventou a aliança? Who invented covenant? Os propósitos de uma aliança. The purpose of covenant. As consequências de uma aliança. The consequences of covenant. A segunda lição é uma só carne. The second lesson is going to be one flesh. Há uma aliança no casamento. There's a covenant in matrimony. E os mesmos princípios que regem a aliança que Deus fundou. The same principles that go with the covenant that God formed or funded. Regem essa aliança que você tem no seu casamento. This also works in the same covenant that you have in your matrimony. A terceira lição, papéis. The third lesson. O que a Bíblia diz? Roles. Roles. Exactly like that. Roles. Okay. The man's role and the. Oh, okay. It's going to be rules. Not rules. Not roles. Roles. Okay. Everybody's yes. Role. Okay. Yes. Amen. O papel de homem conforme a Bíblia. The man's role according to the Bible. O papel de uma mulher conforme a Bíblia. And the woman's role according to the Bible. Dentro do lar. Por que tem tanta mulher sendo homem dentro do lar e tanto homem sendo mulher dentro do lar e as coisas estão em confusão? Troca de papéis. Why is it that we have women trying to be men and men trying to be women when you're changing all roles and you create confusion? A quarta lição, semeando e colhendo. Fourth lesson is going to be about sowing a seed and harvesting. De que forma eu posso semear, de que forma eu posso colher? How can I sow and how can I harvest? A seguinte lição, perdão. The next lesson is going to be about forgiveness. Tremendo impacto. Essa that lição é impactante. Yeah, that's going to impact your life. A lição seguinte, visão de fé e confiança. Next one is going to be a faith vision and trust. Como sair de sua zona de conforto? How to leave your comfort zone. E experimentar crescimento exponencial. And then experience an exponential growth. Que só Deus pode dar. That only God can grant you. Para sua casa, para sua família. For your household, your family. Visão de fé e confiança. That's a vision of faith and trust. A lição seguinte, orando juntos. The next lesson is going to be about praying together. É muito bom quando o marido tem o seu quartinho de oração. It's good when the husband has his own place of prayer. É fantástico quando a mulher tem o seu momento de oração. It's fantastic too when the woman has her place of prayer. Mas é muito mais poderoso quando os dois oram juntos. But it's a lot more powerful when both pray together. A seguinte lição, acordo. Agreement. The next lesson is going to be about agreement. Como andarão dois juntos se não houver entre eles acordo? How will two walk together if there's no agreement between them? Vamos saber as instâncias de acordo conforme a Bíblia diz. We're going to know, vamos saber. As instâncias, the levels. Okay, we're going to know the levels of agreement according to the Bible. Okay. A seguinte lição, fluindo juntos no Espírito. And the next lesson is going to be flowing together in the Spirit. Você não pode ser o freio de mão para o ministério do seu marido. Seu marido não pode ser o freio de mão para o ministério seu. You can't be
the handbrake for your husband's ministry or the handbrake for your woman's ministry or your wife's ministry. Mas sabemos que reino dividido em si mesmo se divide. We know that a broken kingdom to itself is broken. Então, qual a forma mais efetiva? Fluir juntos no Espírito. So the most effective way, therefore, for that not to happen, it is to flow together. A lição seguinte, intimidade. The next lesson is going to be about intimacy. E você está certo, vamos falar sobre aquilo. And yes, you're right. We're going to be talking about that. A lição seguinte, batalha espiritual. We're going to be talking about spiritual battles. O papel da mulher na batalha espiritual. The wife's role in a spiritual battle. O papel do homem na batalha espiritual. The husband's role in a spiritual battle. O papel dos filhos na batalha espiritual. And the children's role in a spiritual battle. Os princípios da batalha espiritual. And the principles of a spiritual battle. A lição seguinte, estilo de vida. The next lesson is going to be a lifestyle. Falaremos sobre santidade. We're going to be speaking about sanctification. E a última lição, ministério de uma só carne. The next lesson, the last one, is going to be a ministry of nothing but one flesh. Exactly. Agora que vocês aprenderam tanto, é hora de se levantar, sair de sua zona de conforto e trabalhar para o Senhor. Now that you have learned this much, it is time for you to leave your comfort zone and start working for God. Ah, queridos, eu queria encorajar os queridos, os casais, os noivos, e os que estão firmemente comprometidos. I'd like to encourage couples, newlyweds and fiancés, a visitarem o estande que está ali fora no final do culto. Quem estiver interessado, fazer uma ficha de pré-inscrição. Quem tiver ainda dúvidas, questionamentos, pode nos procurar, nós vamos estar ali ao seu inteiro dispor. We have a stand outside with pamphlets there. Look for us in the end. Look for us if you have any doubts, if you have any questions. Please look for us and please do register because it's going to be for your own good. Agradecemos ao Senhor que nos deu essa oportunidade e ao Pastor Wagner por ter aberto esse momento. We do thank God for the opportunity as well as Pastor Wagner for granting it. Queridos, a razão de nós estarmos... Thank you. This is my... A razão de nós... É porque esse aqui... Então, você que minha voz fica mais bonita, isso aqui tá... Você não precisa de microfone para ficar... A minha precisa em Brasília, 19 horas. Você lembra, né? Queridos, nós estamos fazendo uma tradução simultânea, porque temos diversas pessoas que estão conosco, que falam... inglês, quantos dizem amém? We're simultaneously translating here because we have many people from the English speaking language. Nós estamos, nosso tempo está praticamente bem puxado e eu queria avisar que só quero fazer um aviso. Quarta-feira que vem agora. The coming Wednesday. Não, deixa, eu vou para mim, eu quero até mais cortar mais do que isso ainda. We're gonna try to shorten só quero this dizer out. Que quarta-feira, all I wanna say is that Wednesday, reunião ministerial, we're gonna have the... para cooperadores, para os cooperadores, cooperadora, diáconos, diaconisas, presbíteros, missionários, evangelistas e pastores da nossa igreja. We're gonna have a meeting with the whole ministry group. We're gonna have ushers, deacons, deaconess, and evangelists, elders, pastors, everybody. E líderes. The leaders. Os líderes de departamento também. Leaders of all departments too. Quarta-feira. Wednesday. 7:30 da noite. 7:30 p.m. Será ali no tabernáculo. It's going to be in the tabernacle. The em chapel, nome de Jesus. In Jesus' name. Quantos dizem amém? How many of us say amen? Amém. Graças a Deus. Querido, quero apresentar aqueles que nos visitam nessa noite também. I'd like to also present those temos who visit a grata tonight. Satisfação. De ter a Gabriela Maia, ela é filha da irmã Miquelina. We have Gabriela Maia. Ela está ali atrás, vamos dar um aplauso ao Senhor. Faz assim, Gabriela. Ali está, graças a Deus. Recém-chegado de Portugal. Coming from Portugal. E também Felipe, primeira vez convidado da irmã Zaida. And Felipe invited by sister Zaida. E também tem, parece, ali do lado da irmã Miquelina, o irmão dela, não é isso? O irmão dela está ali do lado, sister isso. Vamos dar um aplauso ao Senhor. As well as here. Hallelujah. Temos também, cadê o Felipe? Felipe. Felipe. Cadê o Felipe? Where's Felipe? Right there. Ah, o Felipe está ali atrás. Felipe's valeu, right Felipe. Meet Deus Felipe. Te abençoe.
Temos também Rodrigo e Nayara, convidado do diácono Kevin. Onde está Rodrigo e a Nayara? Kevin, Deacon Kevin. Aonde está? Ah, estão ali. Deus te abençoe, queridos. Right, muito bom ver. E recente, cadê? Olha que maravilha. Chegando do Brasil, cadê ele? Coming cadê o Manuel e a Zília? Manuel e Zília, coming back from Brazil, right there. Sentimos falta de vocês, queridos. We missed you guys. Deus te abençoe, viu? God bless you. Também temos conosco from Hamilton, de Hamilton, Grace Umuliza. Aonde está Grace Umuliza? We have Grace Umuliza from Hamilton. Ali está, vamos dar um aplauso ao right Senhor. There. Temos também ali do lado dela uma outra pessoa. We have sitting next to her somebody else right there. Graças a Deus, temos também Pastor Gideon Landur. We have Pastor Gideon Landur. Aí está, vamos dar um aplauso ao Senhor. Amen. Juntamente também, we have a brother beside him. Can you please stand up? Aleluia. Glória a Deus, ali está. Também está conosco e vai estar pregando a palavra de Deus nesta noite. And we have with us is going to be preaching the word of God tonight. Ele é senior pastor. He is senior pastor. Da igreja Source of Light for the Nation Church. Of the church Source of Light for the Nations. Em Montreal. In Montreal. Pastor Jean-Luc. Pastor Jean-Luc. Can you please stand up? Aí está. Glória a Deus. Se a igreja está feliz, temos também, continua conosco e vai ficar por um bom tempo, a prima do nosso irmão Bruno, e está ali atrás ali. We have Bruno's cousin sitting back there. Graças a Deus, Deus te abençoe. God bless you. Temos também um brother que está conversando ali com... We have a brother right there speaking to Kevin back there. Kevin, ele é bem pentecostal. He is really Deus pentecostal. Te abençoe. God bless you, brother. Thank you very much. Se a igreja está feliz, agora vamos estar de pé. Se a igreja está feliz, let us be stand aqui. Since we're happy to be Aleluia. Here. Aleluia. Já foi cumprimentado. Ah, temos mais um ali também. We have one more young man here. Ali na frente do Sherman, atrás do Joãozinho. Right. Isso. Enese, brasileiro, português. Is it Portuguese, Brazilian? A de aqui de Toronto. E estamos ali do lado do Sherman também. Da Sérvia. Meu Deus, o negócio está multinacional hoje. Aleluia. Bom, Jesus Cristo é para as nações. Se nós estamos alegres, o que nós vamos dizer para eles? Aonde estão as faixas? Coordenador Vicente. Do we have the banners for them back there? Hallelujah. There you go, the banners for them. All our guests and visitors. Pode dizer para eles que está escrito... Você é especial de para Deus, para nós também. You're special to God and for us too. A tua visita para nós é uma grande alegria. Your visit to us is a great delight. Você é um vencedor. You are more than a Você conqueror. Você é um campeão. You are a champion. Jesus te ama e nós também. Jesus loves you, que so que do nós we. Vamos dizer para eles? What are we going to tell them next? Um, dois e três. One, two, three. Sejam bem-vindos à família de Deus. E que mais que eles merecem? And a hand of applause to all of you guys. Aleluia. Glória a Deus. Queridos, o que nós vamos ter domingo que vem? What do we have next Sunday? Santa Ceia do Senhor, 10 horas da manhã. We have the Lord's Supper in the morning at 10 a.m. O que nós vamos ter dia 3, sem ser amanhã, a próxima segunda-feira? And the next coming Monday? Churrasco da família. We have the family barbecue. Meu telefone. Meu microfone aqui baixou, Juninho. Microphone. É dia 3, yeah. Perdão, dia 2. It's going to be the second. Olhem aqui July pra mim. 2nd. Segunda-feira, dia 2 de julho, o grande churrasco da família. July 2nd, we're going to have the family barbecue. Toda a igreja está convidado. You're all invited. A partir das 10 horas da manhã. Beginning at 10 a.m. in the morning. Daniel E a Heloísa, 10 da manhã, viu? Daniel and Heloísa, 10 a.m. Quem precisar de carona, avisa para nós. If you need a ride, do tell. Mas a família Pacheco vai conhecer também o churrasco da família. A Pacheco family as pessoas is gonna que não, a família da irmã Miquelina, está toda convidado. Querido, vai ser uma churrascada onde carne dura não entra. We're going to have such a barbecue that
meat lasts forever, so to say. No, bad meat we're not allowed. Or bad meat won't be allowed. There you when go. I say bad meat, é carne dura. O password é picanha. The password is picanha. When he's talking about bad meat, he's talking about the hard alcatra. Meat. Vai ser benção, tá bom, querido? Então, por favor, traga, fale com a irmã Madalena, a irmã Luísa, a irmã Rose, para, por exemplo, para vocês levarem carne, arroz, salada, feijão. Speak to Madalena, Sister Rose and Luisa, if you want to bring rice, meat, if you want to bring beans. Eu vou levar arroz, vou levar salada, vou levar picanha. E nós somos quatro e vou levar pelo menos para 10. Refrigerante à vontade. We're four in the house, but I'm bringing food at least for 10 people. E nós vamos levar também a churrasqueira da igreja, não é isso? We're bringing the church barbecue as well. Churrasqueira da igreja. Vamos levar gás, vai levar também a outra? We're bringing the gas. Vai ter também para o carvão também? Isso. Se a gente leva carvão, se precisar, mas vamos levar uma grande churrasqueira. We're bringing coals as well. We're bringing the grill. Fica em pé, por gentileza. Remain standing, please. Então, querido, segunda-feira, dia 2 de julho. So Monday, você July não pode 2nd, perder. You cannot miss it. Todos estão convidados. You are all invited. Mona, you're gonna see something that you never saw before. Mario, be prepared. Pode estar preparado porque I want to invite all my brother and friends. Be with us. We invite you guys to be present Vai at this barbecue. No Centennial Park. It's going to be at Centennial Park. Em nome de Jesus, quantos dizem amém? In Jesus' name. Queridos, faz o seguinte, podem assentar-se. You may be seated. Eu não posso tomar muito tempo. Nosso tempo foi um tempo especial e eu queria saber até com o Ministério Infantil, será que nós podemos fazer no domingo que vem? O que você acha? Can we deal with the children next Sunday instead? Pode ser feito. Não, eu não quero constranger. Está tudo preparado para hoje, não está? Então vamos fazer hoje, pronto. Ok, fine. Quantos we'll do dizem it today. Amém? Amen. Então vamos fazer. Ah, gostei do aplauso para Jesus. Vamos convidar aqui, nós temos algo especial. We have something special to show. Não, não vamos deixar para domingo que vem, não. We're not going to leave it for next Sunday. Agora, quem concorda também se nós passarmos 5, 10 minutinhos? Now, who agree even if we Amém. Go 10 minutes Família ahead of time? Unida. Família All right, unida, this is tá? what I'm talking about, Hoje a united é um dia family. Especial. Today's a special day. Hoje é o dia do Senhor. Today's God's day. Amém. Hallelujah. Quero convidar aqui a irmã, nossa sister Amália. We're calling on the sister e eu Amália. Tenho uma aliança com a irmã Amália. I have a covenant with sister eu Amália. Já falei para ela. I told her. Enquanto vida tiver. While you're living. Eu vou amá-la sempre. Or while I'm living, I will love you always. Eu vou amá-la sempre. Amália, always. Saúdo a amada igreja com a paz do Senhor, amém? I greet you all with the peace of God. Vou ser muito breve, graças a Deus. I'm going to be brief. Aleluia. Amen. Amém. Estamos todos felizes com Jesus. Are we all happy with Jesus? Amém. Porque Amen. A presença do Senhor se faz presente aqui neste lugar. Because the presence of God has been manifested here. Aleluia. Hallelujah. Nós hoje vamos ter a transferência de 4 adolescentes. We're transferring Graças a Deus. 4 adolescents today. Eu queria chamar aqui à frente a Karen Mendes. I'd like to call Karen Aleluia. Mendes. Queria chamar a Jessica Lopes. We're calling Jessica Lopes. E o Janice Flynn. Oh, Aleluia. Jennifer. Glória a Deus. Estamos à falta de um campeão, que é o Ivan. Ele não veio, talvez Ivan, por algum motivo. Ivan's missing, maybe for a motive. Nós temos aqui 3 adolescentes agora. We have now 3 teenagers that you're looking at here. Eles estavam no departamento infantil. They were in the children's department. Mas agora chegou a vez deles serem transferidos. Now they're being transferred because the time has come for that. E queria chamar aqui também o irmão Bruno. I'd like to call on brother Bruno right here. Que vai representar todos os professores que deram aulas a esses adolescentes. He's representing all the teachers that have taught them. Glória a Deus.
Eu queria aqui deixar uma palavra. I'd like to leave a word. Para todos os pais. For all fathers. Que têm trazido os seus filhos à casa do Senhor. All parents that have been bringing their children to the house of God. Diz assim a palavra do Senhor em Provérbios. It's in Proverbs. Capítulo 22. Chapter 22. Verso 6. Verse 6. Ensina a criança no caminho em que devem andar. Okay, so Proverbs 22, verse 6. Let's see if I got it here. Train a child in the way he should go. E ainda quando for velho, não se esquecerá dele. And when he is old, he will not turn from it. Eu louvo a Deus por cada pai que tem trazido os seus filhos à casa do Senhor. I praise God for every parent that is bringing the children into the house of God. Porque nós vemos que eles são presente da igreja. Because we can see clearly that they're the present of the church. E são o futuro da igreja. As well as the future of the church. Continua a trazer o seu filho na casa do Senhor. Keep bringing your children to the house of God. E queria deixar uma palavra para vós, filhos. And I'd like to leave you guys a word. Que diz assim. That says. Em Efésios. In Ephesians, capítulo 6, chapter 6, verso 1 e 2, verse 1 and 2, e 3, and 3. Filhos, obedecei a vossos pais no Senhor, pois isto é justo. It says this, verse 1, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honra teu pai e tua mãe, que é o primeiro mandamento com promessa. The second verse says, honor your father and mother, which is the first commandment with a promise. Para que te vá bem e sejas de longa vida sobre a terra. That it may go well with you and that you may enjoy long life in earth. Queria falar para o Genesis Flynn. I'm talking to Janice Flynn, a Karen, to Karen, Jessica, to Jessica. Obedeça aos seus pais. Obey your parents. No Senhor. The Lord, in the Lord. Como é o mandamento do Senhor como promessa. Because it is God's commandment with the first promise. Para que vocês sejam bem-sucedidos. So it may be well with you guys. Que Deus abençoe vocês. May God bless you. E agora eu queria pedir ao Pastor Wagner. I'd like to ask Pastor Wagner. Que fizesse o fechamento. To close this com a entrega dos diplomas. By giving them their diplomas. Eu quero louvar a Deus em primeiro lugar. Pelo privilégio que essa igreja está tendo. For the privilege the church has. De fazer essa transferência. To do the transfer. Enquanto tem pessoas entrando para o ministério infantil, while we have children coming in into the children's department, saindo do ministério infantil, entrando para os adolescentes, going out from the children's department and into the adolescents department, e adolescentes indo para os jovens, and then we have teenagers going into the youth, e os jovens progredindo na vida ministerial, and the youth progressing in the life of ministry. Essa igreja gostaria de honrar a Deus. The church would like to honor God. Em agradecimento. Thanking. Pelo ministério infantil da nossa igreja. For our children's department here. Vamos dar um aplauso ao ministério infantil. Can we give this ministry a hand of applause? Porque eles passaram por vários anos. Because they went through many years. Olha que moças bonitas estão essas meninas hoje. Look how beautiful these ladies look today. Mas elas eram criancinhas, elas vieram criancinhas. But they came in there, they were little kids. E criaram-se na casa do Senhor. But they were raised in the house of God. Esse aqui chegou há que uns 2 anos mais ou menos, não é isso? O Janice Flynn, 4 anos atrás. My God. Ele chegou aqui, já está um moço. He was four years old. Was it 4 years old? Dá para ver que ele está crescendo na graça. And we can see that he is growing in the grace. Daqui a pouco vai ser um diácono para nos ajudar a carregar a cadeira. Soon enough he'll be a deacon to help carry the chairs around. E amanhã. And tomorrow. Pode escrever. You can write this. Eles vão estar ajudando. They're going to be helping. Na aula no ministério infantil. Teaching the children's department. Da onde eles saíram. Where they came from.
Amém? Amen. Amanhã vocês vão ser os professores. Tomorrow you guys are going to be teaching the children over there. Fechado? Amen. Amém? Deal. Graças a Deus. Então, com muito carinho, eu quero fazer isso com honra e com a igreja de pé. So I like to do this with honor and to have the church please standing. Eu quero convidar aqui. I like to invite here. E quero honrar. And I'd like to honor. Porque também trabalhou na vida deles. Because it also worked in their lives. Quero chamar aqui o nosso diácono Alex. I like to call Alex, Deacon Alex. Vai fazer essa entrega. He is going to give this. Honrando a ele, porque ele também trabalhou. Because he also worked in the lives desses meninos. Of these Quero children. Convidar aqui a Karen Mendes. Vamos dar um aplauso ao Senhor. We're calling on Karen Mendes. Hallelujah. Deus te abençoe, Karen. Deus te abençoe, viu? Em nome de Jesus. Ah, pode. Jesus name. Pode subir, quem? Cadê a nossa puxa vida, hein? Eu precisava, não pode perder isso, que amanhã a gente vai mostrar ele quando se casou. We can't miss that, because when they get married tomorrow, we need to show these pictures to them. Vamos mostrar para o marido e para a esposa quando eles saírem do departamento. We're going to show the husband and wife when Quero chamar aqui a irmã Débora. We're going to call Sister Deborah. Para entregar para Jessica Lopes. To give this to Jessica Lopez. Que ajudou tremendamente. She also helped tremendously. Na vida dessas pessoas. In the lives of these people. Isso. E também eu quero convidar aqui com muito carinho também aonde eu quero que o que representa hoje a liderança, a irmã Amália vai estar entregando and para o Jennifer. Sister Amália that represents a leadership, she's going to be giving pelo this to lindo Jennifer trabalho Flint. Que vocês têm feito. For the wonderful work that you've been doing towards these children. Tá vendo, querido? Deus te abençoe, campeãozão. Deus te abençoe, viu? God bless you, God bless you. Deus te abençoe. Agora, pera um instantinho só. Eu quero que você que está ajudando, dê a mão para eles aqui. I want you guys quero convidar aqui o presbítero Genils like e a irmã dos anjos. And sister dos anjos. Fica aqui. Stand here. Porque agora eles vão ser passados de um ministério para o outro ministério. They're being transferred from a ministry to another. Hold on to the hands. Um na mão isso. Come on, everybody, hold on to someone's hand over there. Isso, isso. There you go. Agora, irmã Amália, seja entregue, saindo do ministério infantil, now, sendo entregue espiritualmente sobre vossa responsabilidade, a responsabilidade do ministério dos adolescentes da nossa now igreja. Now the living pode sister Amalia's responsibility and into Janilson and the Zaza's responsibility. Hallelujah. Let us give him a hand of applause. Into the teenagers bem forte, department. Bem forte. Louder, louder. Hallelujah. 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 Graças a Deus. Deus abençoe, viu? God bless you. Obrigado, irmã Amália. Thank obrigado, you, sister Brunão. Thank you, Bruno. E todo o ministério infantil. And ainda all de the pé. Ministry at last. Still standing. Nosso tempo. Our time. Já são. Já eu quero ouvir a palavra de Deus. Agora I só vou dizer uma coisa. All I'm going to say is this. Chegou uma hora. The time has come. De preparar nossa colheita. For us to prepare our harvest. Para semana que vem. Next week. Para o mês que vem. For the next month. E para o nosso futuro. And for our future. Hoje nós vamos semear na casa do Senhor. Today we're sowing in the house of God. Nossos dízimos, as nossas ofertas. Our tithes, com aplausos ao Senhor. Let us give faça God isso and praise. Com alegria. Do this faça with joy. Isso com alegria. Do this with joy. Hallelujah. Que Deus possa fazer. Sabe por quê? A Bíblia diz que aquele que semeia, the Bible says that he who sows, com alegria, he will reap with joy. Dê tua melhor oferta. Give your best offering. E dizima na casa do Senhor. And give your tithe in the house of God in Jesus' name. Dá-me a tua graça. Eu, dá-me o teu amor. Eu, para ti eu canto. Dá-me a tua graça, Rei, dá-me o teu amor, Rei, para ti é dança. Graça está vindo, vindo como chuva cai. Graça está vindo sobre mim. Declara isso mais uma vez. Está vindo, vindo como chuva.
eu recebo. Eu recebo a tua graça. Eu recebo o teu amor. Eu, para ti eu cantarei. Eu, levanta a tua voz. Eu recebo a tua graça. Eu recebo o teu amor. Eu, para ti eu cantarei. O Espírito de Deus está sobre mim, pois ele me usa para pregar as boas novas. Mais uma vez. O Espírito de Deus está sobre mim, pois ele me usa para pregar as boas novas. Pra quê? Pra quê? Por liberdade os cativos. Aleluia. Estenda suas mãos para cá, querido. Vamos abençoar nesta noite. Nós vamos abençoar a sua vida. Ó Deus, nós queremos, Pai, te agradecer pela tua bênção, Senhor, pela tua provisão. Ó Deus, te agradecer, Senhor, por tudo que tens feito por nós. Pai, rendemos graças ao Senhor. A ti, ó Deus, a nossa gratidão. A ti toda honra, toda glória, todo louvor. Pai amado, nós queremos, ó Deus, consagrar ao Senhor os dízimos e as ofertas e apresentar-te, ó Deus, a vida de cada um nesta noite que dizimou, que ofertou, ó Pai. Nós sabemos, nós temos certeza disso, Senhor, que o Senhor não deixará por menos esta atitude de fé, de gratidão dos teus filhos, Senhor, que se redunde em bênção, em colheita, Senhor, ó Deus. Que seja 100 vezes mais, como diz a tua palavra, que o Senhor abra as janelas do céu e derrama bênção sem medida sobre a vida de cada um dos teus filhos, Senhor. A tua palavra diz que elas viriam atrás de nós e nos alcançariam. Que seja assim na vida dos teus filhos. Nós te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Ainda de pé, queridos, vamos orar pelas crianças. Quero agradecer, estou vendo aqui com alegria a mamãe do Kevin, da Karen. Você é uma benção, querida. Olha, você é uma benção. Assim, eu ministro uma benção sobre sua vida, father, sua mother, casa, sua família, no nome de Jesus. Quantos dizem amém? Amém. Graças a Deus, é muito bom. Vamos orar pelas nossas crianças. We're gonna pray for the children. Olha que coisa linda, vamos orar por eles. Feche os olhinhos, Pai, em nome do teu filho Father, amado Jesus, eu quero pedir a tua bênção sobre cada criança. I ask your blessing upon every child. Cobre eles com teu sangue e da tua graça. Cover them with your blood and your grace. Pai querido, abre a inteligência deles em nome de Jesus. Open their intelligence, Father. Pai, cobre eles com teu sangue e da tua graça. Cover them with your blood and your grace. Pai, eu te peço no nome de Jesus. I ask you in Jesus' name. Abre a inteligência deles. Open their intelligence. Para aprender a tua palavra, to learn your word, para serem mestres amanhã, to be masters tomorrow, pastores, Senhor, e pastoras na tua pastors, casa, Father God, Senhor, in your house. O futuro da tua casa, this is the future of your house, está aqui também, Senhor, is here, Father. A tua bênção seja com eles, may your blessing be upon them, com as professoras, the teachers, os professores, the teachers, em nome de Jesus, in Jesus' name. Quantos dizem amém? How many of us say amen? Vamos lá, um, dois e três, moças, a vitória é nossa, moças. Pelo sangue de Jesus! A vitória é nossa, homens! Pelo sangue de Jesus! Uau, que voz grossa! Dá um aplauso para essas crianças! Let us give God a praise for these kids. Aleluia! Queridos, o nome da nossa igreja é Cristo para...
E hoje nós vamos ter, que coisa, hein? The name of the church is called Christ for the Nations. And today, nós vamos ter três línguas hoje. We have three languages being Vai ser pregado here. Em francês. The preacher is going to be in French. Traduzido para português. Translated in Portuguese. E lá atrás de português. And back there from Portuguese. Para os que estão com headphone em inglês. For those who carry the English headphones. Pode dizer glória a Jesus. Eu espero que amanhã nós vamos ter ainda várias línguas. And I believe that tomorrow we're going to have in the various languages. Porque Jesus está fazendo isso. Because Jesus is the one doing this. Vamos receber com carinho. Let's receive kindly. Com Moracazanesa? Não. Boku amor. Boku d'amour. Boku namor. Pasteur. Pasteur. Jean-Luc. Jean-Luc. S'il vous plaît, mon ami. N'est pas de quoi, mon ami. Hallelujah. Hallelujah. C'est une joie d'être ici ce soir avec vous. É uma alegria de estar aqui convosco esta noite. J'ai prêché plusieurs fois dans les comités des communautés hispanophones. Eu já preguei em muitas comunidades hispânicas. Et j'ai tellement aimé que j'ai pris la décision d'apprendre l'espagnol. Eu amei tanto que eu decidi aprender o espanhol. Mais maintenant que je suis dans une assemblée qui parle portugais. Agora que eu me encontro numa assembleia que fala português. Maintenant j'ai un problème. Agora eu tenho um problema. Je ne sais plus si c'est l'espagnol ou le portugais que je dois apprendre. Agora eu não sei se é o espanhol ou o português que eu devo aprender. Hallelujah. Mais je suis en amour avec cette communauté. Mas eu tô em amor com essa comunidade. Et d'un cœur sincère, j'aimerais remercier le pasteur Wagner pour. E sinceramente, eu gostaria de agradecer ao pastor Wagner. Merci pour cette opportunité. Obrigado por esta oportunidade. Merci d'ouvrir ces portes. Obrigado por ter abrido essas portas. Que o Senhor vos bénisse abondamment. E que Deus o abençoe abundantemente. Et merci à mon pasteur, à mon ami pasteur Armani. E muito obrigado meu amigo pastor Armani. Parce que j'ai connu l'homme de Dieu. Através do meu conhecimento que eu tive através. Est-ce qu'on peut donner une bonne main d'acclamation au roi de gloire? Será que nós podemos dar um aplauso a nosso Senhor, o Rei dos Reis. Aclamação, Roi de Glória. Aleluia. Merci, Senhor. Merci, Jesus. Merci pour ta présence, Saint-Esprit. Obrigado pela tua presença, Espírito Santo. Nous humilions devant toi ce soir. Nós nos humilhamos na tua presença neste momento. Nous ne voulons rien savoir d'autre. Não queremos saber de mais nada. Nous ne voulons rien voir d'autre. Não queremos ver nada. Nous voulons rien entendre. Não queremos ouvir nada. Si ce n'est que ta voix. Além da sua voz. Si ce n'est que ta parole. Além da sua palavra. Nous sommes là pour toi. Estamos aqui para ti. Nous ne désirons que toi. Nós só desejamos a ti. Notre cœur soupire après toi. O nosso coração ferve de ti. Après ta présence. O nosso coração quer a sua Notre presença. Cœur soupire après ta parole. O nosso coração quer a tua palavra. J'ai besoin de toi, Seigneur. Eu preciso de ti, Senhor. Dans les minutes qui vont suivre. Nesses minutos, Pai. Je veux diminuer. Eu que eu rebaixe. Et que toi tu prennes toute la place dans ce lieu. E que tu venhas tomar lugar neste Merci momento. Merci de venir changer la vie de quelqu'un. Obrigado porque tu vens mudar a vida de alguém. Merci de venir restaurer la vie de quelqu'un en ce lieu. Obrigado por restaurar a vida de alguém aqui. Saint-Esprit glorifie le nom de Jésus. O Espírito Santo glorifique o nome de Jesus. Merci pour ta fidélité. Obrigado pela sua fidelidade. Dans le nom puissant de Jésus. No nome de Jesus. Si tu es prêt à recevoir de Dieu, dis un amen fort. Se você está pronto a receber de Deus, diga amém forte. Hallelujah, on va prendre place dans la présence du Seigneur. Les images peuvent tomber sur leur siège. Hallelujah. Ce matin, j'ai partagé avec la congrégation anglophone. Nesta manhã eu preguei no culto inglês. L'importance ou la puissance de l'identité. A importância do poder que há na identidade. La clé pour atteindre ta destinée. A chave para você atingir o teu destino. C'est d'avoir la révélation de ton identité. É de você ter a revelação sobre a sua identidade. Et j'aimerais partager aujourd'hui avec toi également cette pensée. E eu gostaria de compartilhar convosco esse pensamento. Et j'aimerais l'intituler ainsi. E vai ser intitulado. Dieu t'appelle par ton nom. Deus te chama pelo teu nome. Dis à ton voisin, Dieu t'appelle par ton nom. Diga ao seu vizinho aí, diga, olha, Deus te chama pelo teu nome. Dieu t'appelle par ton véritable nom. Deus te chama pelo teu verdadeiro nome. Je vais aller rapidement ce soir. Nós vamos ir rápido. Alors je prie d'aller avec moi rapidement. Et eu peço. Nous allons lire dans Luc chapitre 8 verset 42. Nós vamos abrir as nossas Bíblias no Evangelho de Lucas, verset 42. Chapitre 8 verset 42. Capítulo 8, verso 42. Lucas.
E on va descendre jusqu'au verset 48. Nós vamos ler até o verso 48. Pour gagner le temps, on lit en portugais seulement. Eu vou estar lendo em português. Lucas, capítulo 8, verso 42 ao 48, eu vou estar lendo. Amém. Porque sua única filha de cerca de 12 anos estava morta. Estando Jesus a caminho, a multidão o comprimia. E estava ali certa mulher que havia 12 anos vinha sofrendo de hemorragia e gastara tudo o que tinha com os médicos. Mas ninguém pudera curá-la. Ela chegou, pois, atrás dele. Perdão, ela chegou por trás dele, tocou na borda de seu manto e imediatamente cessou a sua hemorragia. Quem tocou em mim? Perguntou Jesus. Como todos negassem, Pedro disse: Mestre, a multidão se aglomera e te comprime. Mas Jesus diz: Alguém tocou em mim. Eu sei que de mim saiu virtude ou poder, em algumas versões. Então a mulher, vendo que não conseguiria passar despercebida, veio tremendo e prostou-se aos pés de Jesus, aos seus pés. Na presença de todo o povo, contou porque tinha tocado nele e como fora instantaneamente curada. Então disse Jesus a ela: Filha, a sua fé a curou. Vá em paz. Est-ce qu'on peut dire amen à la parole de Dieu? Será que podemos dizer amém? Aleluia. J'ai une pensée à te partager ce soir. Eu tenho pensamento para lhe dar. Et je vais le condenser dans le peu de temps que nous avons. E vai ser condensado nesse tempo curto que nós temos. Je demande 100% ton attention. Eu vou pedir a sua atenção a 100%. Parce que si tu ouvres ton cœur. Porque se abrires o teu coração. Le Seigneur va te libérer une fois pour toutes. O Senhor irá libertá-lo de uma vez por toda. De toute forme de complexe d'infériorité. De toda forma de complexo de inferioridade. De la crédulité, de la peur, de l'inquiétude, de l'anxiété. A incredulidade, o medo. Une fois pour toutes. E a preocupação, uma vez por todas. Hallelujah. Hallelujah. Quand le Seigneur te touche, tu n'es plus la même personne. Quando Deus te toca, tu não és a mesma pessoa mais. Une rencontre avec Dieu suffit pour que tu sois totalement différent. Um encontro com Deus chega, basta para que tu mudes. Une seule parole de Dieu suffit pour que ta situation et ta condition change. Basta somente uma palavra de Deus para sua circunstância mudar. Pas seulement ta situation et ta condition. Não somente a sua circunstância, mas também a sua condição. Mais pour que ta personne. Mas para que a sua pessoa. Reçoive un impact. Permanent. Possa receber um impacto simplement par sa parole et par sa que prevalece, isso é simplesmente pela sua palavra. La Bible parle d'une femme ici. A Bíblia que fala de uma mulher. Mais non, je ne sais pas pour toi. Eu não sei você. Mais lorsqu'on parle de toi, mas quando falam de você, sans mentionner ton nom, sem dizer o teu nome, dès le départ, do princípio, do começo, il n'y a pas d'honneur. Não há honra. Il n'y a pas d'honneur. Não há honra. Il y a le mépris. Ah, como é que eu posso dizer? Ah, como se fosse desdém. Mépris. Desfeita, né? Mépris. Cette femme n'a pas de nom. Essa mulher não tinha nome. Il y a plusieurs personnes. Há muitas pessoas. Qui dans la société. Que na sociedade. Sont appelées. São chamados. Autrement que leur véritable nom. Diferente do nome que eles têm. Cette femme est appelée même dans la Bible la femme qui avait la perte de sang depuis 12 ans. Essa mulher foi chamada como a mulher que tinha hemorragia por 12 anos. Lisez la même histoire dans un autre évangile, il n'y a pas de nom pour cette femme. No outro evangelho você pode até ler, não há nome para esta mulher. Et ce n'est pas difficile de comprendre cela. E não é tão difícil entendermos isso. Il te suffit. Basta somente d'aller dans la rue de Toronto, d'irmos nas ruas de Toronto et aller dans le stade, e irmos para a cidadela lorsqu'il y a un match de hockey ou de basketball ou de football, se vemos que há um campo, por exemplo, de basquetebol ou de futebol, et de sauter de courir dans le terrain, e digamos que tu vai correndo no campo torse nu, sem uma camiseta ou enlevant tes vêtements, ou tirando as suas roupas, et de courir le stade, e correr através do campo. Tout le Canada te verra à la télévision. O Canadá inteiro verá na televisão. On ne connaîtra peut-être pas ton nom. As pessoas podem até não saber o seu nome. Mais on dira ce fou qui a couru tout nu
dans le terrain. Mas o povo vai dizer, peraí, o doido é não aquele doido que correu no campo nu. On ne fera plus l'effort de connaître ton nom ou ton prénom. On va t'appeler par rapport à la foutaise, à la bêtise, à l'action que tu as commise. O povo não vai precisar saber o teu nome, vai somente dizer, não, peraí, lembra daquele que correu nu no campo. Et c'est un problème qu'on a dans la nature humaine d'appeler une personne selon le record qu'on a de cette personne. E esse é o problema que nós temos na natureza humana de chamarmos uma pessoa segundo o seu recorde de coisas que a pessoa tem feito. On t'appelle selon tes échecs du passé. As pessoas te chamarão segundo o teu fracasso que tu cometeu, on teu pecado. Selon tes manquements. As pessoas te chamarão segundo o teu fracasso. Tu es adulte aujourd'hui. Você é adulto hoje? Mais il y a des collègues d'enfance qui quand ils te voient. Mas tem colegas da infância que te conhecem quando te veem. Ils rient encore et t'appellent selon les échecs du passé. Ainda riem-se de ti e lembram-se do seu fracasso que você cometeu no passado. Et peu importe ce que tu veux montrer aujourd'hui, les gens ont déjà collé l'image qu'ils ont reçue. Pouco importa o que você tenta mostrar hoje, mas há pessoa que já guardou aquela imagem do que conhece de ti. Je ne sais pas quelle est ta situation. Eu não sei a sua circunstância. Mais je parle d'une femme ici. Mas eu falo de uma mulher que é rejeitada pela sociedade. Rejeitada pela sociedade. Une femme qui n'est pas acceptée par le monde. Uma mulher não aceitada pelo mundo. Parce que selon la loi, elle était considérée comme impure. Porque segundo a lei, ela era considerada como impura. Elle n'était pas impure pendant une période dans le mois. Ela não estava só impura num período do mês, elle não. Elle était constamment pendant 12 ans. Aquilo foi constantemente durante 12 elle anos. Elle était mise en quarantaine. E ela foi colocada de lado. On ne pouvait pas l'approcher. Há pessoas que não podiam aproximar-se une dela. Une personne rejetée, méprisée, étouffée. Uma pessoa rejeitada. Je ne connais e pas. E oprimida. Je ne connais pas quelle est ta situation. Eu não sei a tua situação. Mais je te parle d'une femme. Mas eu falo aqui de uma mulher. Qui ne pouvait pas venir dans l'assemblée aujourd'hui s'asseoir avec tout le monde. Que não podia se juntar à assembleia aqui sentar no meio de todos. Une femme qui ne pouvait pas entrer dans le bus et s'asseoir avec tout le monde. Uma mulher que não podia pôr o pé no ônibus e sentar junto a todo une mundo. Une femme qui ne pouvait pas aller dans le magasin pour acheter comme tout le monde. Uma mulher que não podia ir ao mercado e fazer compras como qualquer. Mais un jour cette femme a entendu. Mas dia essa mulher ouviu falar que Jésus de Nazareth était dans la ville. Que havia Jesus de Nazaré passando pela cidade. Tout commence quand Jésus rentre dans la scène. Tudo começa quando Jesus entra na cena. Je disais tout commence quand Jésus rentre dans la scène. Eu digo outra vez, tudo começa quando Jesus entra na cena. Jésus était dans la ville. Jesus passava pela cidade. Et là, elle a dit assez, c'est assez. E ela disse, não, peraí, chega, chega. Elle a dit trop, c'est trop. Ela dit, isso é demais. Peu importe comment la société me définit. Pouco importa como a sociedade define. Il faut que j'ai accès auprès de ce Jésus. Eu vou ter de ter acesso a este Jesus. Et la Bible dit qu'elle allait. E a Bíblia diz que ela foi indo. Jésus était entouré de la foule. Jesus aí com a multidão. Elle n'avait pas le droit d'y être là. Ela nem tinha o direito de estar aí. Mais elle a brisé les lois. Mas ela não quis saber das parce leis. Qu'il fallait qu'elle touche Jésus. Porque ela precisava de tocar Jesus. Et vous connaissez l'histoire de cela. E vocês sabem a história. Et plusieurs prêchent dessus. E há muitos que pregam sobre isso. En parlant de la puissance qui est sortie de Jésus. Nós falamos do poder que saiu de Jesus. Mais je te parle pas aujourd'hui de la puissance qui est sortie de Jésus. Mas nós não vamos falar da virtude que saiu de Jesus. Je te parle du cœur et des yeux de Jésus. Eu vou falar do coração e os olhos de Jesus. Cette femme qui n'a pas de nom. Essa mulher que não tem nome. Cette femme qui est rejetée par tout le monde. Rejeitada por todos. Jésus dit, il y a quelqu'un qui m'a touché. Jesus afirma que há alguém que me tocou. Alors finalement la femme va se laisser découvrir. Aí a mulher, ok, ela sai e diz, fui eu. Et Jésus se tourne. Jesus vira vers cette femme. Nela, qui n'a pas de nom, que não tem nome, qui est rejetée, rejeitada, qui est méprisée, qui est desprezada. Et Jésus, Jesus l'appelle, chama-lhe, ma fille, minha filha, celle qui est rejetée, tu rejeitada, celle qui est méprisée, tu qui est desprezada. Il l'appelle, ele chama-lhe, ma fille, minha filha. Je vais te dire, mon frère, ma soeur, eu vou dizer para você, irmã, je ne sais pas comment le monde t'appelle. Eu não sei como é que o mundo chama você, não. Le monde te définit par rapport à tes échecs. O mundo vai definir você segundo o teu fracasso. Le monde te définit par rapport à ton apparence. O mundo vai te definir segundo a tua aparência. Mais Dieu, mas esse Deus t'appelle, te chama, mon fils, meu filho, minha ma filha, filha, minha filha. Lève ta main, dis hallelujah. Levanta tua mão e diga hallelujah. Lève ta main, dis hallelujah. Diga
aleluia, glorifique o nome de Jesus. Diga aleluia. Glorifique o nome de Jesus. Ele t'appelle mon fils. Ele te chama meu filho. Maintenant, il t'appelle pas mon fils. Mas ele não te chama somente meu Pour filho. Pour le plaisir de t'appeler mon fils. Simplesmente pelo prazer de ser filho. La Bible dit. A Bíblia diz. Que nos a donné un esprit. Que ele nos deu um espírito. Par lequel nous crions. O espírito ao qual nós gritamos ou clamamos Abba. Abba. Père. Abba, pai. Abba veut dire père. Abba quer dizer pai. Mais la racine de ce mot. Mas a raiz dessa palavra. Veut dire source. Quer dizer fonte. Cela veut dire. Isso quer dizer. Tu as mis en nous un esprit. Você tem um espírito. Un esprit d'adoption. Um espírito da adoção. Qui fait qu'on crie Abba. Que faz com que nós clamamos Quand Abba. Voit Dieu, le Père, quando nós vemos Deus o Pai, on l'appelle source. Nós chamamos-lhe fonte. Cela veut dire, o que quer dizer? Parce qu'il est notre source. Porque ele é nossa fonte. Je suis son fils. Eu sou filho dele. J'ai la même nature. Eu tenho a mesma natureza que oh Deus. My God. J'ai la même nature. Eu tenho a mesma natureza que, le Père, que o Pai qui a mis en moi son esprit. Que colocou em mim o seu espírito. J'ai la même nature que Dieu. É a mesma natureza que Deus. Aleluia. Je ne sais pas si vous comprenez cela. Eu não sei se vocês entendem isso. Se eu for à la station d'essence. Se eu for num posto de gasolina. Et que je prends la pompe. E eu pegar aí o negócio lá. Pour mettre l'essence à la voiture. E tá colocando gasolina no carro. L'essence qui est dans la station d'essence. Aí a gasolina que tá lá no posto. Est exactement la même. É a mesma. Que é na minha voiture. O que tem no meu carro. E a ver qual eu vou rolar de quilômetro e de quilômetro. E o que eu que vai me dar acesso para poder dirigir quilômetros. Je vais te dire une chose, mon frère, ma soeur. Agora escuta, irmão, irmã. Dès le moment que tu viens à Christ Jésus. Do momento que você vem a Cristo Jesus. Tu changes d'identité. Você muda a sua identidade. Et tu deviens enfant de Dieu. E você se torna filho e filha de Deus. Il n'y a aucun enfant. Não há filho. Qui n'a pas la même nature que son père. Filho ou filha que não tem a mesma natureza que o seu pai. Ce qui sort d'un chien est chien. O que vem do cão ou cachorro é cachorro. Ce qui sort d'un chat est chat. O que vem do gato é gato. Tu n'es pas né de la volonté de la chair et du sang, mais de la volonté de Dieu, et tu es appelé enfant de Dieu désormais. Tu não nasceu da vontade da carne e do sangue, mas tu nasceu de Deus e és chamado filho e filha de Deus. Aleluia. Et tu as la même nature de Dieu. Tu es la même nature de Dieu. Tu as la nature de Dieu en toi. Tens a natureza de Deus em ti. Voilà pourquoi. É por isso. Le péché, o pecado, te dérange, te perturba. Le monde pêche. O mundo peca. Et c'est normal. Para eles é normal. Attends, un homme, um homem, va prendre une prostituée. Vai pegar uma prostituta. Et c'est normal. É normal. C'est normal pour lui. É normal. La prostitution, a prostituição, é devenu un métier légal. Agora é uma profissão legal. J'étais à Bruxelles. Eu tive em Bruxelas. J'étais épaté, on m'a montré des prostituées sur des vitrines. E eu fiquei impactado que eu vi prostitutas assim em vidros assim. C'est officiel. É oficial lá. Ils payent les impôts. Elas pagam impostos. Et pour le païen, il n'y a rien d'anormal. E para eles não há nada de anormal nisso. Mais la raison pour laquelle toi. Mas a razão pela qual tu, ne dors pas la nuit, não dormes à noite, après avoir menti à ton frère, depois de ter mentido ao seu irmão, c'est parce que la nature en toi, é porque a natureza que tu contém, n'est pas tranquille parce que tu as fait une chose qui n'est pas de ta nature. Não está calma porque você fez algo que não é da sua natureza. Il y a une nouvelle nature en toi, há uma natureza em ti, qui ne te permet pas de mentir comme tout le monde, que não te permite mentir aos outros, qui ne te permet pas de vivre dans l'hypocrisie, que não te permite viver na hipocrisia, qui ne te permet pas de vivre dans l'adultère, dans l'impudicité comme tout le monde. Que não te permite viver na nudez. Tu as une nouvelle nature. Eu tenho uma natureza Cette nova. Nature-là, e essa natureza vient d'en haut, vem de lá de cima. Du Dieu Saint. Vem de Deus. Du Dieu Saint. O Deus Santo. Le Dieu Saint. O Deus Santo. Aleluia. Aleluia. Voilà pourquoi la sainteté. É por isso que a santidade. La sainteté. A santidade. Ne s'obtient pas par la religion. Não vem da religião. Ni même par une action. Nem mesmo uma ação. Ni même par la prière. Nem mesmo pela oração. C'est un don de l'esprit. É um dom do Espírito. C'est un don de Dieu. É um dom de Deus. Tout ce que l'on peut faire. Tudo que nós podemos fazer. C'est grandir dans la communion avec Dieu. É guardar comunhão com Et Deus. Et dans la crainte de Dieu. Et dans la crainte de Dieu. E ter o temor de Deus. Alléluia. Alléluia. Tu as une nouvelle nature en toi. Tu tens uma nova natureza em ti. Marcher dans l'intégrité. Marcher dans l'intégrité. Andar na integridade. N'est pas un miracle. Não é milagre. C'est naturel. É natural.
Selon ta nouvelle nature. Agora, segundo a sua natureza nova. Na integrité. Você tem que andar íntegro. Hallelujah. Ou íntegro, perdão. Chasser un démon. Você correr com um demônio? Ce n'est pas un miracle. Não é milagre, não. C'est naturel. É natural. Selon ta nouvelle nature. Segundo a nova natureza que tu contém. Parce que nous avons une mentalité non transformée. Agora, porque nós temos a nossa mentalidade que não é transformada. Pas la main de Dieu dans nos vies. É por isso que não vemos a mão de Deus em nossas vidas. Plusieurs chrétiens prient encore comme des mendiants. Há muitos cristãos que oram como se ainda estivessem no mundo. Dieu n'est pas honoré. E Deus não é honrado nisso. Je suis désolé. Dieu n'est pas honoré. Deus não é honrado nisso. Lorsqu'on prie comme des mendiants. Quando nós oramos que nem do mundo lá. C'est quoi un mendiant? O que é um mundano? Il n'a rien. É o que não tem nada. Ele demanda favor. Perdão, um mendigo é mendigo. O mendigo é aquele que vem mendigar e pede, por favor. Mas quand tu es fils. Mas agora peraí, quando você é filho, ton père, tu pede ao pai. Avec foi. Avec confiance. Com fé e confiança. Et tu sais que ton père qui t'aime va te l'accorder. E tu sabe que o teu pai que te ama tanto oh vai te dar. Oh my God. Le maître de l'univers. O perfeito do universo. Et ton papa. É o teu pai. Le maître de l'univers. O perfeito do universo. Et ton papa. É o teu pai. C'est ton père. É o teu pai. Il est mon père. Ele é o meu pai. Hallelujah. Hallelujah. Dieu est amour. Deus é amor. Il n'a pas l'amour. Il est amour. Il est amour. Dieu est amour, il n'a pas l'amour, il est amour. OK, Deus é amor, ele não tem amor, mas é amor. C'est pas qu'il a l'amour, il est amour. Não é que ele tem amor, não, ele é amor. Dieu n'a pas la sainteté, il est saint. Não é que Deus tem santidade, não, ele é santo. Et tu as la nature de ce Dieu en toi. Agora pega aí, você tem essa natureza desse Deus em ti. Alléluia. Alléluia. Voilà pourquoi la Bible dit. É por isso que a Bíblia diz. Les choses anciennes sont passées. Que as coisas velhas se passaram. Toutes choses deviennent nouvelles. E eis que tudo se fez novo. Il n'y a pas d'effort à faire. Não há mais esforço a fazer nisso. J'ai cette nature en moi. Eu tenho essa natureza em mim. J'ai cette nature en moi. Tenho essa natureza em mim. C'est naturel. É natural. Que je reflète l'amour de Dieu. Que eu reflita o amor de Deus. C'est naturel. É natural. Partout où je vais. Em todo lugar onde eu for. Les gens disent que je ressemble à mon père. As pessoas dizem para mim que eu pareço que nem o meu pai. Je demande ma famille ici. Eu vejo a minha família aqui. Ils savent que je ressemble à mon père. Eles sabem que eu pareço com meu pai. Je ne fais pas d'effort. Eu não faço esforço nenhum. Je ne m'annonce pas. Eu não vou me anunciar. Oh non. Não. J'arrive. Eu chego. Et on dit le fils de. E as pessoas vão olhar, é filho de. Ça c'est la nouvelle identité qu'on a en Christ Jésus. Essa é a nova identidade que temos em Cristo Jesus. Partout là où tu vas. Em todo lugar que você on dit for. Le fils de. Vão dizer é filho le de. Le fils de. É filha de. Tu as une nouvelle nature. Você tem uma natureza nova. Tu es fils de Dieu. Você é filho e filha de Deus. Aïe, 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 aïe. Hallelujah. Lis rapidement avec moi. Vamos ler. Psaume. Em Salmos. 82, rapidement, rapidement. Abra aí, Salmos 82. Portugais, 82. Psaume. Aleluia, aleluia. Salmos 82. J'ai envie de parler en português. Eu quero falar, eu quero pregar. Eu vou ler o primeiro verso. Yes. É Deus, Salmos 82, verso 1. Aleluia. É Deus quem preside a Assembleia Divina. No meio dos deuses, Ele é o juiz. Oh, ok, the whole verse. All right, let's go. Até quando vocês vão absolver os culpados e favorecer os ímpios. Garantam justiça para os fracos e para os órfãos. Mantenham os direitos dos necessitados e dos oprimidos. Livrem os fracos e os pobres. Libertem-nos das mãos dos ímpios. Eles nada sabem, nada entendem. Vagueiam pelas trevas. Todos os fundamentos da terra estão abalados. Eu disse, vocês são deuses. Todos vocês são filhos do Altíssimo, mas vocês morrerão como simples homens, cairão como qualquer outro governante. Aleluia. Levanta-te, ó Deus, julga a terra, pois todas as nações te pertencem. Aleluia! Aleluia! Dieu siège na Assembleia de Dieu. Deus está sentado na... Não, peraí, aqui diz, ele diz, Deus preside na Assembleia Divina. Aleluia. Aleluia. Ele é na Assembleia de Deus. Ele está na Assembleia Divina. Ele diz,
Ne vous ai-je pas dit? E ele disse: que vous êtes des dieux? Não vos disse eu que vocês são deuses? Wow. Opa, Deus. Alors là, les gens sont fâchés. Agora aí o povo fica doido. Les religieux sont fâchés. Os religiosos ficam. On dit l'orgueil, l'arrogance. Voilà les prédicateurs. Aparece a arrogância, o orgulho. Olha aí. Ne vous ai-je pas dit? C'est Dieu qui parle. É Deus falando aqui, não que disse vous eu êtes des dieux. Que vós sois deuses. Des fils du Très-Haut. Filhos do Altíssimo. Mais dit, vous mourrez comme des princes quelconques. Mas aí vocês morrem que nenhum governante. Qu'est-ce qu'il veut dire par là? O que é que Deus está querendo dizer com isso? Qu'est-ce qu'il veut dire par là? O que é que ele está querendo Je dizer? Je suis fils de Dieu. Eu sou filho de Deus. Je serai jamais Dieu. Nunca serei Deus. El Shaddai. O El Shaddai. O Adonai. On sera jamais Dieu. Nunca seremos Deus. Mais quand vous êtes des dieux, mas ele diz, vocês são vous os deuses. Êtes représentants de Dieu. Vocês são os representantes de vous Deus. Vous êtes fils de Dieu. Filhos e filhas de vous Deus. Vous avez l'ADN de Dieu. Vocês têm o DNA de Deus. L'ADN de Dieu en moi. Nós temos o DNA tu de Deus. De Dieu en toi. Tu tens o DNA de Deus em ti. Qu'est-ce que Dieu a fait? Agora o que é que Deus vai depuis fazer? Depuis le commencement. Do começo. La terre était vide et informe. A terra era vazia sem forma. Quand la terre est vide et informe. E quando a terra é vazia sem forma. Écoute-moi très bien. Escuta. Le monde se plaint. O mundo vai ter que complain. Reclamar. Thank le, you. Le monde pleure. O mundo chora. Le monde panique. O mundo vai entrar em pânico. Parce que c'est informe. Porque é sem forma. Parce qu'il y a les ténèbres. Porque há trevas. Mais Dieu. Mas Deus. N'a rien fait d'autre. Não fez nada. Il a vu. Ele viu la lumière a luz dans les ténèbres, na escuridão et il ou nas trevas e ele declara que la lumière soit. Que seja luz. En tant que fils du Très-Haut, agora como filho e filha do tu Altíssimo n'as plus droit, tu não tens o direito avec ta nouvelle identité, com essa nova identidade de que tu tens comme les gens du monde, de chorar que nem o povo do mundo lá et de te plaindre comme les gens du monde, e reclamar que nem eles. Tu vois comme Dieu, porque você agora vê que tu nem Deus. La lumière là où y a les ténèbres. Chama a luz onde há treva. Tu appelles la guérison là où y a la maladie. Chama a cura onde há tu doença. Appelles la vie là où y a la mort. Chama a vida onde há morte. Tu appelles l'abondance là où y a la disette. Chama a abundância onde há deserto. Aleluia. Aleluia. Tu appelles la résurrection. Chama a ressurreição. Tu appelles la vie. Chama a vida. Tu appelles l'abondance. Chama a abundância. Tu appelles la prospérité. Chama a prosperidade. Aleluia. Tu appelles la présence de Dieu. Chama a presença de Deus. Là où les choses sont impossibles, tu parles de possibilités. Onde as coisas são impossíveis, você fala de possibilidades. Là où les gens parlent de problèmes, tu parles de l'opportunité. Onde pessoas falam de problema, tu fala de oportunidade. Aleluia. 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 Parce que tu es fils du Très-Haut. Porque tu é o filho do Altíssimo. Tu ne recules jamais devant les situations. Tu não recua quando vê uma situação vindo contra ti. Parce que tu es la solution. Porque tu é a solução. Les problèmes ne font pas peur aux solutions. O problema. Les problèmes ne font pas peur aux solutions. O problema não dá pavor às soluções. Les problèmes ne font pas peur aux solutions. O problema não dá pavor às soluções. Parce que tu es la solution. Porque você é a solução. Quand tu arrives. Onde você chega. Dans une maison. Numa casa. Où l'esprit de divorce règne. Onde há espírito de divórcio. Quand tu entres dans la maison. Assim que tu botar o pé. Tu apportes la vie. Você traz vida. Tu apportes l'amour. Você traz amor. Tu apportes la réconciliation. Você traz réconciliation. Tu vas là où il y a la haine. Você vai onde tá, tu onde apportes l'amour de Dieu. Onde há ódio, tu entras. Pourquoi? E tu traz amor de Deus. Por Parce que tu sais que tu es en Jésus-Christ. Porque você sabe quem tu és em tu Cristo es fils Jesus. Du Très-Haut. Filho do Altíssimo. Ambassadeur de Christ. Embaixador de Cristo. Ambassadeur de Christ. Embaixador de Cristo. Héritier de Dieu. Herdeiro de Deus. Co-héritier avec Christ. E co-herdeiro com Cristo. É partout là où tu vas. E em qualquer sítio que tu le représentes. Tu representa ele. Tu le représentes. Tu representa Deus. Tu sais qui tu es. Tu sabe quem tu és. Et partout où tu es. E onde você está. Ce que tu es. O que você é. Se manifeste. Vai ter que se manifestar. Tu peux tout cacher. Você pode até esconder sauf tudo. Qui tu es. Sem quem você é. Aleluia. Aleluia. Tu peux tout cacher. Você pode esconder tudo. Sauf qui tu es pour de vrai. Mas o que você é de verdade não. Aleluia. Aleluia. Tu pourras te cacher comme Pierre. Você vai poder se esconder que nem o Pedro. Mais on va dire, n'étais-tu pas un de ceux-là? Mas aí as pessoas vão olhar para você e vão dizer, peraí, tu também Parce é outro discípulo. Dieu dans ta vie. Porque há a crença de Deus em você. Je dis, il y a l'empreinte de Dieu dans ta vie. Aquele carimbo de Deus em sua vida. En tant que fils de Dieu. Como filho e filha de en Deus. En tant que fille de Dieu. Como filha de Deus. Aucun homme n'a le droit de te limiter. Nenhum homem
homem tem o direito de te limitar. Aucun être humain n'a le droit de dire voici ta limite. Nenhum ser humano tem o direito de dizer não, você para por aqui. Aucun homme n'a le droit de dire voici où tu vas t'arrêter. Nenhum homem tem direito de dizer você vai parar aqui. Les gens te limitent à cause de tes diplômes. As pessoas vão limitar você por causa do seu diploma. Les gens te limitent à cause de la couleur de ta peau. Vão te limitar por causa da cor da sua pele. Les gens te limitent à cause de ton background. Vão te limitar por causa da sua história, de onde você vem. Je vais te dire une bonne nouvelle aujourd'hui. Agora eu tenho boas novas para você hoje. Tu iras jusque Dieu dit que tu iras. Você vai chegar até onde Deus disser que tu iras. Tu iras jusque là où Dieu dit que tu iras. Tu chegará até onde Deus disser que tu vai chegar. Il n'y a pas de limite pour toi. Não há limite para ti não. Dieu qui t'a créé. Deus que criou você. Le Dieu qui a créé une nouvelle identité en toi. E que criou a nova identidade em ti. C'est lui qui a ta destinée entre tes mains. Ele que tem o seu destino em suas mãos. C'est lui qui te dit jusqu'où tu peux t'arrêter. E ele que diz eu sei onde você mon vai frère, parar. Ma soeur, meu irmão, minha irmã. Laisse-moi terminer comme ceci. Eu vou acabar dizendo o seguinte. Désormais, a partir de agora. Partout là où tu vas. Por onde quer que tu for. Même quand tu appliques pour un travail. Mesmo quando você aplicar para um emprego. N'applique pas comme un immigrant. Não aplica como um imigrante. N'applique pas comme un réfugié. Não aplica como um refugiado. N'applique pas comme un étranger. Não aplica como um estrangeiro. Oh, não. Non. Va comme le fils du Très-Haut. Vá como filho do Altíssimo. Va comme le fils, la fille du propriétaire de l'univers. Vai como filho e filha do dono do universo. Et quand tu vas avec cette assurance, e quando tu vas com essa certeza, personne ne peut résister. Ninguém vai resistir. À l'attitude d'un champion. Na atitude de um campeão. Personne ne peut résister. Ninguém pode resistir. À l'assurance. Na certeza. D'un champion. D'um campeão. Hallelujah. Hallelujah. Je ris. Eu me rio. Lorsque je vois le lion. Quando eu vejo o leão. Qui rugit. Que vai rugindo. Les animaux fuient. Os animais correm, même vão correndo. Même les animaux les plus forts. Até mesmo os animais mais fortes. Même les animaux les plus grands. Até os animais même maiores. Les animaux les plus puissants. E os mais poderosos. Comme l'éléphant. Como o elefante, por exemplo. Comme le rhinocéros. Como o rinoceronte. Ils sont plus forts que le lion. São mais fortes que o leão. Oh yes. São? Ils sont plus forts que le lion. São mais fortes que o leão. Il y a quelqu'un quelque part. Há alguém em algum lugar. Plus fort que toi. Mais forte que tu. Plus d'études que toi. Plus d'études que toi. E muito mais estudioso que você. Plus grand que toi. Maior plus que você. Plus d'expérience que toi. Mais tem mais experiência mais que tu. Mais toi tu vas. Mas tu vai. Avec l'assurance. Com aquela certeza. Que tu es le fils du roi des rois. Que tu é o filho do rei dos reis. Et tu as le sang royal qui coule en toi. Pega isso aí. Você tem o sangue de Deus correndo em ti. Le sang royal. Aquele sangue de Deus. Le sang royal coule en moi. O sangue do rei corre nas minhas veias. Sache une chose. Agora saiba disso. Le péché. O pecado. N'est pas de ton niveau. Não é do seu nível. La maladie. A doença. N'est pas de ton niveau. Não é do seu nível. L'échec. O fracasso n'est pas de ton niveau. Também não é do seu nível. La défaite n'est pas de ton niveau. La défaite, failure. A fraqueza é. Fraqueza, vamos lá. La défaite n'est pas de ton niveau. Fraqueza não é do seu nível também não. À cause de la nouvelle nature qui est en toi. Por causa da nova natureza que tu tens. Tu as un standard plus élevé. Tu é suposto estar em cima. Dis à ton voisin. Diga ao seu vizinho aí. Diga assim, ó, tu tá aqui em cima. Diz, eu sou elevé. Eu tô em cima. Tô em cima. Aí, ó. Ai. La Bible dit. A Bíblia diz. Je peux terminer par ceci. Eu vou terminar. Tu es assis avec Christ. Tu estás sentado com Cristo. À la droite du Père. À direita do Pai. C'est ta position spirituelle. É a tua posição espiritual. À la droite de qui? À direita de quem? Tu es assis avec Christ. Tu estás sentado com Cristo. Maintenant, dans ma Bible. Agora na minha Bíblia. Il est dit. Está escrito. Christ a été souverainement élevé. Que o Cristo foi elevado soberanamente. Uh-huh. Il n'a pas été à peu près élevé. Ele não foi elevado mais ou menos não. Souverainement élevé. Foi soberanamente. Au-dessus. Acima. De toute puissance. De todo o poder. Toute autorité. Toda autoridade. Au-dessus de tout. Acima de tudo. Au-dessus de tout. Acima de tudo. Et la Bible me dit. E a Bíblia me diz. Il m'a pris moi. Que ele me pegou. Il m'a emmené. Me levou.
à la droite, à direita, du Père, do Pai, en Christ, em Cristo. Dis avec moi, dis, je suis assis, eu estou sentado. Dis-le, diga comigo, eu estou sentado. Je suis assis, eu estou sentado, avec Christ, com Cristo, dans les lieux célestes, nos lugares celestiais, au-dessus de toute puissance, acima de qualquer poder. Au-dessus de toute autorité. Acima de toda autoridade. Voyez-vous pourquoi la parole de Dieu dit que aucune puissance ne pourra vous nuire? É por isso que a Bíblia diz que não há poder, aucune que poderá nous résister. Nenhum poder o resistirá. Donnez-moi le nom de cette malédiction. Agora me dá o nome desta maldição. Qui est plus forte que la puissance du sang de Jésus? Qui est mais forte que o poder do sangue de Jesus? Et en moi coule le sang royal. Quando que em mim o sangue do rei jorra. Cela veut dire, peu importe le nom de la malédiction qui... Peu importe le nom de cette malédiction là. Não importa o nome da maldição. Tu as le sang royal. Tu tens o sangue do rei. Chata. Tu as le sang royal. Tu tens o sangue do rei. Tu es fils du Dieu très haut. Filho e filha desce lá em cima. Même si un démon depuis des générations. A menos que existe demônio de gerações. Depuis la sixième génération. Pode até ser da décima geração. Parce que tu as une nouvelle identité. Mas porque tu tens uma nova identidade. Tu peux réclamer ta libération totale. Tu pode reclamar a tua libertação total. Ta libération totale. A tua libertação total. Total. C'est pour toi. Te pertence. C'est pour toi. Te pertence. C'est pour toi. É para ti. Tu es héritier. Você é herdeiro. Tu es héritière. Tu es herdeira. C'est pour toi. É para ti. Le monde a dit que tu es a failure. O mundo disse que você é fracasso. Dieu dit tu es mon fils. Quando Deus diz tu é meu filho, minha filha. Tu es ma fille. Tu meu filho, minha filha. Ne t'identifie plus aux erreurs du passé. Não se identifica mais com os erros do passado. Je viens dire à quelqu'un ici. Eu vim dizer a alguém aqui. Ne t'identifie pas à tes erreurs du passé. Para de te identificar com os erros do passado. Ne t'identifie pas à tes échecs du passé. Chega de te identificar com o fracasso do passado. Ne t'identifie pas à l'histoire de ta famille. Não, nem te identifica com a história da tua família. L'historique de ta famille. A história da tua família. Identifie-toi à la parole de Dieu. Identifica-te com isto aqui. Dieu dit. Palavra de Deus. Que tu es son fils et sa fille. E aqui afirma, Deus diz. C'est ton identité. E filha dele. Esta é a sua identidade. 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 C'est ton identité. Identifie-toi comme fille du Dieu très haut. Comme fils du Dieu très haut. Santo Robosaya. Forgive me. Hallelujah. Dieu te libère. Santa Baroko Saka. Sondo Robosaka. Dieu te libère de la culpabilité. Santa Raba. Go ahead. Bro. Deus se liberta. Dieu te libère de la culpabilité. Da culpa. Dieu m'a emmené depuis ce matin dans le culte anglophone. Deus me trouxe aqui hoje de manhã já no culto inglês. Pour faire taire la voix de l'accusateur dans ta vie et te dire. Pra calar a boca do acusador na sua vida e dizer para você. Et te dire qu'une nouvelle porte s'ouvre devant toi. Que não importa o que vem à sua frente. Une nouvelle porte s'ouvre devant toi. Uma porta nova se abre em sua frente. Aleluia. Une nouvelle porte s'ouvre devant toi. Uma nova porta. Peu importe. Peu importe. Não importa. Comment le diable t'a condamné. Do jeito que o diabo condenou você. J'ai une bonne nouvelle pour toi. Eu tenho boas novas para você hoje. Il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont en Christ. Já não há mais condenação para aqueles que estão em Cristo Jesus. Si tu passes par la foi de la repentance, se tu for pela fé, tu do arrependimento, tu as droit à la restauration totale. Tu tens o direito da restauração total. Et Dieu vient restaurer la joie. E Deus vem restaurar a alegria, la paix e paz dans ta vie, na sua vida. Il vient restaurer ton identité. Ele vem restaurar a sua identidade. Tu ne marcheras plus comme avant. Tu não vai andar mais como antes. C'est fini. Acabou, chega. Dis à ton voisin, je marche comme. Diga alguém do seu lado, anda. Je marche comme un roi. Anda como rei, uma rainha.
Le sang royal coule en moi. Porque o sangue do rei jorra em mim. Je suis fille de Dieu très haut. Filho e filha do Altíssimo. Oh Satan, levons nos mains dans la présence du Seigneur. Vamos elevar as nossas mãos na presença do nosso Deus. Levanta as suas mãos. Levanta as suas mãos, igreja. La présence de Dieu est en ce lieu. A presença de Deus está neste lugar. La présence de Dieu est en ce lieu. Santa boroko satere bakaya tanti loko santa. Masoto rababa shakaya bakorto sataya baba kantia. Orakashela basanta. Hallelujah, hallelujah. Lift up your hands. The presence of God is here. He's here to deliver you. Ele está aqui para o libertar. He's here to heal you. Ele está aqui para o curar. Santo Robo Saka. Il te guérit de ton passé. Ele está te curando do teu passado. Que pesa sur toi. Que vai pesando em ti. Tu n'arrives plus à croire que Dieu a des bonnes choses pour toi. Tu não consegue mais crer que Deus tem algo de bom para você. Aleluia. Mas eu vim te dizer que ton passé n'a plus d'avenir. E bom, eu venho dizer para você que o seu passado já não tem futuro. Sakata. Dieu sonde les cœurs. Deus sonda corações. Shadarabasanda. J'aimerais appeler maintenant ici. J'aimerais appeler ici. Eu gostaria de chamar toute personne. Toda pessoa. N'est pas honte. Não tenha vergonha não. Qui vit dans la culpabilité. Não tenha vergonha não. A culpa. Não. Qui vit dans la culpabilité. Pessoas que estão com culpa. Tu sens dans ton cœur. Tu sente em seu coração. Que tu es lié par rapport à ton passé. Que você ainda está ligado ao seu passado. Ou même. Ou então, que há um péché que domina em tua vida. Que há um pecado que domina em sua vida. Tu n'arrives pas à t'en débarrasser. Tu não consegue se livrar disso. Viens en avant maintenant. Venha pro altar. Dans le sanctuaire, dans l'autel. Aqui no altar. On va prier pour toi. Nós vamos orar. Alléluia. Alléluia. Le diable te condamne. O diabo vai condenado você. Il te dit que ce n'est pas possible d'aller de l'avant. E ele te diz que não é, você não conseguirá avançar. Il y a des fois qui te disent que tu ne mérites pas. E há vezes que ele diz para você, você não merece. Je viens te dire. Agora eu venho dizer. Que le Seigneur. Que Deus. Ouvre une porte nouvelle pour toi. Abre uma nova porta para ti. Tu as une nouvelle identité en lui. Porque tu tem uma nova identidade. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. La grâce de Dieu est en ce lieu. A graça de Deus está neste lugar. Ce n'est pas un homme qui va te toucher. Não é homem que vai tocar em você não. Attends-toi à Dieu seulement. Espera somente em Deus. Dès que tu viens ici en avant. No momento que tu chegar aqui na frente. Ne regarde plus à gauche et à droite. Não olha mais à esquerda ou à direita. Et laisse-moi te dire. E escuta mais isso. L'onction de guérison va pénétrer ton cœur. A unção de cura vai entrar em seu coração. Satan yakasoto. Beriabo Satan. Il y a des cœurs brisés que Dieu va restaurer maintenant. Há corações quebrados aqui que Deus vai tomar conta. Tu as été rejeté. Tu as été rejeté. Tu foi rejeitado ou rejeitada par une personne que tu aimais tellement. Por alguém que tu amava tanto. Yes. Un homme que tu aimais tellement. Um homem que você amava tanto. Qui t'a rejeté. Que rejeitou você. T'a mis de côté. Colocou você de lado. Depuis lors, tu ne crois plus. Daí tu não crê mais. Ni en l'avenir. Nem no futuro. Ni en l'amour. Nem no amor. Tu ne crois plus. Tu não crê mais. Ta destinée. O teu destino. Est entre les mains de Dieu seulement. Está nas mãos de Deus somente. Pas entre les mains d'un homme. Não nas mãos de um homem. Ou les mains d'une femme. Ou nas mãos de uma mulher. Dieu. Deus. Veut te libérer de ce passé. Quer te libertar deste passado. Quand tu avances, pardonne à tous ceux qui t'ont fait du mal. Quando tu avançar, perdoa a todos que te magoaram. Même si tes parents t'ont laissé tomber depuis ton enfance. Mesmo que teus pais te deixaram desde a sua infância. Relaxa. Solta isso, libera. Relaxa aujourd'hui. Libera esse perdão. Pardonne-les. Libera esse perdão. Pardonne-les. Libera esse Parce perdão. Parce qu'il y a une porte nouvelle qui s'ouvre. Pois que há uma porta nova abrindo na sua frente. Y a une foi que s'ouvre devant toi. Há uma fé nova em sua frente. Pardonne-les. Libera esse perdão. Pardonne-les. Libera. Sata karoboshi. Shindarabaso doroboriaka sandarabase. Aleluia. Aleluia. Parle à ton Dieu maintenant. Fala com teu Deus. Parle à ton Dieu maintenant. Fala com teu Deus agora.
Le Saint-Esprit est dans ce lieu. O Espírito Santo está neste lugar. Il souffle sur toi. Ele está soprando em você. Il va guérir plusieurs personnes ici. Ele vai curar muita gente aqui. Écoute. Escuta. L'Esprit de Dieu. O Espírito de Deus. Va ressortir. Vai fazer sair. Même l'amertume qui était cachée en toi. Até mesmo aquela raiva que havia em você. Il y a des racines. Há raízes. Que tu avais oublié. Que tu tinha esquecido. Que tu ignores. Que tu ignorou. Que estão enfoncadas em teu coração. Que estão afundadas em seu coração. Alors qu'on est dans la présence de Dieu. Agora nós estamos na presença de Deus. Le Saint-Esprit va ramener ça à la surface. O Espírito Santo vai trazer aquilo sobre a superfície. Ne résiste pas. Não resista. Laisse l'Esprit faire le travail. Deixe o Espírito Santo fazer a sua obra. Laisse l'Esprit faire le travail. Deixe o Espírito Santo fazer a sua obra. Aleluia. Aleluia. Tu vas pleurer dans sa présence. Tu pode até chorar na sua presença. C'est l'œuvre de la guérison. É a obra da cura. Continue à chanter. Continue à chanter. Continue louvando. Le Saint-Esprit est en ce lieu. O Espírito Santo está neste lugar. Ne sois pas distrait. Não se distraia. La main de Dieu va se poser sur toi. A mão de Deus vai ser colocada em você. Lui seul va poser sa main sur toi. Somente Ele colocará a mão em si. Ne me regarde pas. Não olha para mim. Ferme les yeux. Feche os seus olhos. L'Esprit de Dieu descend sur toi. Que o Espírito Santo vem sobre ti. Certains vont sentir le désir profond de pleurer. Há muitos que vão sentir o desejo de chorar. D'autres vont sentir qu'ils n'ont plus de force dans leurs mains. Outros vão sentir que já não têm mais força em seus membros. Laisse l'Esprit de Dieu travailler. Deixe o Espírito Santo agir. Il est en ce lieu. Ele está neste lugar. Aleluia. Aleluia. Oh! Aleluia. Oh! Il est là pour toi. Ele está aqui para você. Il connaît ton besoin. Ele conhece a sua necessidade. Il voit tes blessures. Ele vê as suas Il dores. Ele vê as suas Il dores. Est là pour toi. Ele está aqui para você, Il irmão. Il est dans sa main pour te guérir. Ele veio para curar você, irmã. Aleluia. Aleluia. Toda honra. Aleluia. E domínio. Quando a bobochi queira vencer-se a ti. Quando a borria vacinere bobobos. Eu te quero. Te amo. Vivemos para a glorificar. Levons nos mains dans sa présence. Eleva suas mãos na presença de Deus. Levons nos mains dans sa présence. Eleva suas mãos na presença de Deus. Corababa. Dis Seigneur, guéris-moi ce soir. Diga, cura-me, Senhor. Libère-moi ce soir. Me liberta, Senhor. Alors que tu as les deux mains levées dans sa présence. E levanta suas duas mãos na presença de Deus. Je relâche l'onction de libération. Eu solto a unção da libertação. Je relâche l'onction de guérison sur ta vie maintenant. Eu solto a unção da cura em yes. sua vida. Cette onction pénètre. Esta unção vai penetrando dans ton être intérieur. No seu interior. Au nom de Jésus. Em nome de Jesus. Je déracine toute racine d'amertume. Eu vou tirar toda a raiz. Dans le nom de Jésus. Toda raiz podre no nome de Jesus. Je fais taire la voix de l'accusateur dans ta vie dans e le nom de Jésus. Eu calo a boca do acusador na sua vida em nome de Jesus. Que les liens d'iniquité soient brisés. Les liens d'iniquité. Que
Que esses laços da iniquidade sejam quebrados. Dans le nom de Jésus. Em nome de Jesus. Aleluia. Aleluia. L'Esprit de Dieu agit maintenant. O Espírito Santo vai agindo. Il déverse sa grâce en ce lieu. Ele vai dando a sua graça. Sois guéri maintenant. Seja curado e curada. L'esprit de victime. Aquele espírito de vítima n'est plus ton partage de maintenant. Já não faz parte de você. Au nom de Jésus. Em nome de Jesus. Tu n'es plus victime de ton passé. Tu não já não és vítima, já não és vítima do passado. Tu n'es plus victime de tes erreurs du passé. Já não és vítima dos teus erros no passado. Dans le nom de Jésus. Em nome de Jesus. Dans le nom de Jésus. Em nome de Jesus. Ne sois pas distrait. Não se distraia. La main de Dieu va te toucher. A mão de Deus vai tocar em você. Aleluia. Aleluia. Cabra cabocia tabosa, chamará Sirio Bocose Terebosia, Bobobosa Tabababariato. Les chaînes se brisent au nom de Jésus. Os laços vão se quebrar hoje. Les chaînes se brisent au nom de Jésus. Esses laços vão se quebrar do Zé hoje. Corra babababo robosa Terebelio Bocone Rebeberia Bracassata. Aleluia. Oh yes, Lord. Jesus. Your name glorified. Be glorified, Lord. Above all names. Jesus. Je ressens l'amour du Père. Eu sinto o amor do Pai. L'amour du Père. Eu sinto o amor do Pai. Son amour est déversé. O seu amor foi dado. Son amour est déversé. O seu amor foi dado. Son amour est déversé. O seu amor foi dado. Dans les cœurs. Nos corações. Il restaure, il guérit. Nos corações ele está restaurando. Il guérit, il guérit. Ele está curando. Les cœurs, les corps. Nos corações e os corpos. Il y a une onction de guérison qui est relâchée. Há uma unção de cura aqui nesse lugar. Reçois, reçois. Receba a sua cura. Reçois. Receba a sua dans cura. Le nom de Jésus. Em nome de Jesus. Reçois. Receba a sua cura. Dans le nom de Jésus. Em nome de Jesus. Aleluia. Tava santo morobo cheque. Ai mama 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 sono lobo saia. Morra pra manere besse nere bosso do yo bobo sana. L'aigle, águia, prend un vol qu'aucun oiseau ne peut prendre. Toma um voo que nenhum pássaro pode tomar. Et à un moment donné, e a um momento, il vieillit, que ele envelhece. Mais il peut se renouveler. Mas ele se renova. Il va se cacher dans les lieux élevés. Ele se esconde nos lugares mais altos. Il va se cacher pendant des mois et des mois. Ele se esconde por meses e meses. Il va s'arracher les ongles, les poils pour se renouveler. Ele vai tirar as unhas, ele vai tirar tudo para se renovar. C'est l'onction que Dieu déverse sur plusieurs maintenant même. É a unção que Deus está derramando neste lugar. Lève ta main et reçois dans le nom levanta de Jésus. Levanta suas mãos e receba. L'onction de renouvellement. A unção da renovação. Tu prendras le vol de l'aigle. Deus Altíssimo. Aleluia. Lève ta main et dis Alléluia. Diga Alléluia. Levanta suas mãos. Le vol de l'aigle. Corra baba massa caedoria sinele moria besinele vai baba baba no bosenele veria. Je sens l'amour du Père. Eu sinto o amor do Pai. Je sens l'amour du Père. Eu sinto o amor do il Pai. Il restaure les vies. Ele está restaurando il vidas restaure aqui. Les vies. Ele está restaurando il vidas. Restaure les vies. Ele está restaurando vidas. Les hommes t'ont condamné. Mais Dieu te relève. Os homens se colocaram embaixo, mas Deus te levanta hoje. Um départ nouveau dans le nom de Jésus. Tu tens um novo começo em nome de Jesus. Nouveau dans le nom de Jésus. Tu tens um novo começo em nome de Jesus. Um départ nouveau dans le nom de Jésus. Tu tens um novo começo em nome de Jesus. Oh, la sœur ici, la grâce d'Esther. Voyez-vous la faveur qui était sur Esther? Vocês lembram a graça que tinha na Esther? La faveur qui était sur Esther. O favor que havia na Esther. Va descendre sur toi. Va descer sobre você. La femme ici là. Esta mulher aqui. Dans le nom de Jésus. Em nome de Jesus, Rosângela. La faveur. O favor. Yes. Mets-toi derrière elle, celle-là. Dans le nom de Jésus. Em nome de Jesus. La faveur d'Esther. O favor da Esther. Va tomber sur toi. Virá sobre ti. Tu auras faveur auprès des rois. Tu terás favor auprès des grands.
tu trouveras faveur auprès des grands. Tu vas ter favor no meio dos homens. Auprès des grands. No meio dos homens, os grandes. Autant de fois tu as été défavorisé. Porque no tempo da fé, écoute, tu foi favorável. Autant de fois tu as été défavorisé. No autant de fois Dieu vient te favoriser. No tempo da fé tu foi como é que eu posso dizer, desfavorada pelos homens, mas nessa sua fé Deus vem e te favoriza. Dans le nom de Jésus. Em nome de Jesus. Dans le nom de Jésus. Em nome de Jesus. Une grâce nouvelle est sur toi. Há uma nova graça em ti. La grâce d'Esther. A graça da Esther. Dans le nom de Jésus. Em nome de Jesus. Sois prêt à voir des changements dans ta vie. Se prepara a receber mudança em sua vida. Glorify my name. Glorify. Cumprimenta teu irmão que está aí. Dá um abraço nele. Dá um abraço nela em nome de Jesus. Glorify your name. Above all names. Aleluia, louvado seja o nome de Jesus. Faremos essa oração final. Queremos convidar aqui à frente Elizabeth Silva, os nossos aniversariantes. Juliana Freitas, vem cá, querida. Francisco José Pacheco, chega até aqui. Gabriele Stelmatchuk, Bianca Guimarães, Maria Elisa Leite, Silvana Lopes e também Stephanie Pacheco, esteja aqui, estaremos orando por você, para todos os aniversariantes. Chega aqui à frente. Isso, não esquece, o jejum começa hoje. Queria te convidar o irmão, nosso querido irmão Sherman e sua esposa, a arca da oração estará indo para sua casa, juntamente ela e a esposa. Onde está a arca? Traga aqui, por gentileza, Paulinho. Traz a arca, por gentileza. Isso. Queremos convidá-los aqui. A arca estará indo. A pedido do discipulado e louvor da igreja, após o culto, a irmã Gisele e o irmão Adzei estão pedindo a... uma reunião. Sim, o louvor e discipulado esteja aqui do meu lado esquerdo, tá? Logo após o culto, o louvor e discipulado para uma breve reunião com a irmã Gisele Ferran e o irmão evangelista Desi. Amém, queridos? Nós vamos ter tempo. A partir do dia 15 de agosto, eu vou precisar de pessoas que nos ajudem a buscar o pão. E aquelas pessoas que estiverem interessadas, já começa a falar com a irmã Maria José. E porque a partir do dia 15 de agosto ela vai estar ausente e eu preciso de pessoa que nos ajude a buscar o pão, tá? Irmã Maria José, onde está a irmã Maria José? Está ali, tá? Está ali atrás, vai ser a partir de 15 de agosto, tá bom? E eu louvo a Deus por isso. Queridos, então nós vamos orar a Deus. Eu quero agradecer a Deus por você, pelo membro e congregado. Quantos ficaram felizes pela palavra do pastor, dado por Deus ao pastor Jean-Luc? Merci beaucoup, pasteur. Dieu vous bénisse. And come back again. Un jour je vais parler français. Beaucoup français. Merci, mon ami. Oui. Irmã Heloíse, vamos dar um aplauso ao Senhor pela vida da irmã Heloíse, que bom. Isso, obrigado querida, obrigado, família é assim. Levanta a mão aqui para frente, vamos orar ao Senhor. Eu quero agradecer a Deus eu quero agradecer, would you like to thank you very much? For all my brothers, pastors and sisters that came. Thank you very much. And please, come back again. Okay? Merci beaucoup.
And thank you very much. Obrigado pelos visitantes, aquele casal. Volte sempre. Obrigado. Tá bom, querido? Deus abençoe também os parentes da irmã Miguelina. Por gentileza, domingo que vem, esteja conosco. E na segunda, o churrasco. Fechado? And all of you are also be invited to be with us on July the 2nd. Ok? Nós estamos convidando vocês para o nosso churrasco. We're inviting you guys for the barbecue that we're having. Não, français, mon ami. On vous invite pour notre barbecue. Em inglês estava falando eu. Amen. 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 Estou gastando. Yes, yes. Então eles estão convidados para estar conosco. So you're all invited to be with us. Français. Je m'excuse, vous êtes invités, vous êtes nos invités pour venir au barbecue. No dia 2 de julho. Juillet 2. Centennial Park. Ça sera à Centennial Park. Vai ter muita carne. On aura beaucoup de viande. E vocês são bem-vindos. Et vous êtes le bienvenu. And a very welcome, okay? I'm inviting you also to be with us on a barbecue on July the 2nd. Agora deixa eu partir ali, meus queridos irmãos, em português agora. Eu tô chique hoje. Não, yeah. Ui, mon ami. Tá bom? Churrasco da família, dia 2, o casal também. Todos vocês, a Daniel, Eloise. To all of you guys at last. Todos estão convidados. Quantos dizem you're amém? You're all invited. Amém. A mamãe do Kevin... convidado, toda a sua família. Kevin's queridos, vamos orar family. E agradecer. Pai, obrigado pelo teu amor e carinho. Father, obrigado pelos aniversariantes. For your love and your kindness and these people's birthdays. Pela vida dos teus filhos e filhas. For your children's lives. Irmã Eloise. Sister Eloise. Irmã Elizabeth. Elizabeth. Juliana. Juliana. Francisco. Francisco. Gabriele. Gabriele. Stephanie. Stephanie. Bianca Guimarães. Bianca Guimarães. Irmã Maria Elisa Leite. Elisa Leite. Silvana Lopes. Silvana Lopes. Muito obrigado, Senhor. Thank you, Lord. A pequena Rebecca. The little Rebecca, muito Father. Obrigado, thank Senhor. Thank you so much. Por cada deles. For every one of them. Eles são a nossa família. This is our family. Nós somos a família deles. We're their family. Esta igreja vive em unidade. This church lives in unity. E as portas do inferno. And the gates of hell. Não prevalecerá contra ela. Shall never prevail against it. Por isso nós abençoamos that os seus filhos. That is why we bless your children. Abençoamos também a família Palmares. We bless the Palmares. Está levando a arca para casa. That are taking the ark of prayers into their homes. Atende a oração. Father, accept their prayers. E esta semana de jejum. And in this fasting week. Colocamos diante de ti. We put before you. O propósito da família. The family purpose. Abençoa a tua igreja. Bless your church. Dá-nos perseverança. Give us perseverance. E cada dia. And every day. Sabemos que a nossa identidade. We know that our identity. Vem do Senhor. Comes from God. Muito obrigado, hallelujah. Senhor. Thank you, Jesus. Agora leva-nos em paz. Take us in peace em now, segurança. Father, and security. Nos dá sono de paz. Give us a peaceful sono sleep. De justo. Father God, a night of peace. Aceita of nosso jejum. Accept our fasting. A nossa consagração. And consecration. Terça-feira. Tuesday. Estaremos aqui para grande estudo bíblico. We'll be back here for the Bible study. Quarta-feira. Wednesday. A reunião de toda a igreja na área ministerial. We will have the church meeting, Father God, in the leadership area. Quinta-feira. And Thursday. Culto da família. We'll be back here for the family service. Domingo de manhã. And then Sunday morning. Santa ceia. We will have your supper. Entregando nosso jejum. And giving you our fasting. Dá-nos uma semana de vitória. Give us a week of victory, Father. Em nome de Jesus. In Jesus' name. Em nome de Jesus. In Jesus' name. Em nome de Jesus. In Jesus' name. E a graça de nosso Senhor. And the grace of our Lord. E Salvador Jesus Cristo. And Savior Jesus Christ. O amor de Deus. The love of God. Consolação e comunhão e consolação. Communion and consolation. Do Espírito Santo. Of the Holy Spirit. Seja com a noiva do Cordeiro. Be with the bride of the Lamb. Que esperamos a tua vinda. That is waiting upon your coming. E eu te abençoo. And I bless you. Para uma semana de vitória. For a victory week. Eu abençoo você na tua casa. I bless you in your household. No teu trabalho. Your work. Na tua família. Your family. E na tua saúde. And your health. Aonde você tocar, wherever you touch, as mãos do Senhor serão contigo. The hands of God will be aonde with you. Você pisar, wherever you os put your pés feet on, do Senhor serão contigo. The feet of God will be a bênção do Senhor the blessing te of God acompanhará goes with you toda essa semana. All this week, no nome de Jesus. In Jesus' name. Eu te abençoo no nome de I bless Jesus. You in Jesus' quando recebe, diga amém. And those who receive dê um aplauso say, ao amen. Senhor. Obrigado. And give God a praise. Deus abençoe a todos. God bless you. Em nome de God bless you.
te abençoe, querido. Cumprimenta nossos irmãos e nossos aniversários.